Bom dia, gente. Vamos lá para mais um Bom Dia 247. Hoje, 11 de abril, 6 horas, 30 minutos. Deixa eu agradecer primeiro aos nossos assinantes aqui, ao Amparo Brito, ao Leonardo Lobão, ao Saíde Tenório, à Sônia Gedeon e ao João Dovitch, né? Vamos começar exatamente por esse comentário aqui, bastante pertinente. Musk, babaca, né? Um grande imbecil tentando atacar, tentando dobrar o Brasil, mas não vai conseguir. Musk ladra e a caravana do Lula, do governo, do Brasil, vai passar incólume por essa mais uma agressão contra o Brasil, mais uma tentativa de golpe de Estado. Deixa eu só dar um toque aqui para ver se a Natália está chegando, só um minutinho, porque hoje a gente não vai ter o Zé Reinaldo aqui. O Zé Reinaldo está de folga, né? Deixa eu só. Pronto, já mandei, daqui a pouco ela entra aqui com a gente também. Natália chegou, pronto, estou tranquilo. Bom dia, Natália, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, comunidade. Desculpa, eu não achava o link. Ah, eu não te mandei também, falta. Mandou, eu. Cadê o link? Cadê? Aí eu lembrei que a gente tem, né, no grupo lá que a Daphne manda. Desculpa. Mas foi falha minha também. Bom dia de Salvador, Bahia, Júlio Gonçalves. Espero vê-lo em breve. A gente vai ter um evento dia 25 de abril e já reserve a data, vamos disparar a newsletter. Na cidade de Salvador, Faculdade de Arquitetura, da Bahia, no auditório com Pepe Escobar, discutindo o mundo multipolar, né? Natália, olha só, hoje a gente não vai ter o Zé, mas eu queria começar por uma efeméride, que é uma matéria aqui da TV Brasil, e a gente volta na. Você não era nem nascida, tá, Natália? Vamos lá. Exatos 40 anos, em 10 de abril de 1984, a cidade do Rio de Janeiro recebia uma das maiores manifestações da história. Pois é, o comício da Candelária, como ficou conhecido, reuniu mais de 1 milhão de pessoas pelas diretas já. Os manifestantes se reuniram no centro do Rio, levando faixas, bandeiras e cartazes. Partidos e diversos movimentos políticos ou não marcaram presença. Foram mais de 6 horas de comício, com discursos e participações de artistas, sindicalistas, parlamentares e líderes políticos, como Ulisses Guimarães. Jamais o comício do Rio foi um dos mais marcantes da campanha pelas diretas. Segundo a imprensa da época, foram cerca de 1 milhão e 200 mil pessoas. Apesar do grande apoio nas ruas de todo o país, a emenda Dante de Oliveira, que propunha a volta das eleições diretas para presidente, foi rejeitada pelo Congresso Nacional. É de ontem, 10 de abril, mas achei que valeria a pena registrar. E lembrando, Natália, que quando houve o comício das diretas em São Paulo, a Rede Globo disse que era a população foi às ruas para comemorar o aniversário da cidade, né? Isso era a Rede Globo na época, né? Bom, sempre golpista, né, Natália? Não, sempre, é sempre muito golpista. Agora eu até estou surpresa, né, com esse posicionamento deles, em relação à questão Elon Musk, Brasil, etc. Mas talvez porque não seja, algo relacionado diretamente ao presidente Lula e sim, né, as instituições brasileiras, mas normalmente a Globo sempre está do lado do imperialismo, né? Ela está do lado do imperialismo na versão Partido Democrata, né? Quer dizer, eu acho que essa é a posição da Globo hoje. Só respondendo aqui ao Daniel Carvalho, quando vai ser o evento em São Paulo, dia 18 de abril, daqui a uma semana, quinta-feira que vem, na Casa de Portugal. A gente vai disparar o convite, a newsletter, hoje ainda, assim que terminar o Bom Dia, né? Natália, eu queria começar por essa notícia aqui. Biden afirma considerar o pedido da Austrália para retirar o processo contra Assange, né? O Biden está em campanha eleitoral. Não sei o que que os Estados Unidos ganham, porque já destruíram fisicamente o Julian Assange. O WikiLeaks perdeu muito da sua relevância, né? Será que a gente pode esperar esse gesto do Biden na eleição presidencial desse ano? Olha, esse gesto foi muito importante, foi muito interessante. Eu estava comentando isso hoje aqui em casa com meu noivo, e meu noivo falando: talvez agora o governo da Austrália, que está mais ativo em relação a isso, faça alguma coisa. Ele falou: mas Natália, você não entende como funciona a política na Austrália. Agora o governo da Austrália tem
o Partido Trabalhista no poder, porque os Estados Unidos têm o Partido, né, Democrata. Então, agora eles se sentem mais confortáveis para falar sobre a questão do Assange. Mas quando os Estados Unidos tinham o Trump, a Austrália tinha o governo liberal, que é o governo que seriam os conservadores australianos. Então, obviamente, o governo não estava falando sobre o Assange porque não queria se colocar em más lençóis, né, em maus lençóis com os Estados Unidos. Agora eles estão fazendo essa movimentação, o que faz, né, toda essa questão parecer super absurda, o fato, né, de que o Assange está preso no Reino Unido, querendo ser, né, podendo ter a possibilidade de ele ser extraditado para os Estados Unidos, mas ele é cidadão australiano e até o presente, né, até pouco tempo atrás, a Austrália não tinha movido um único palito para tentar ajudá-lo, né, deixou a situação chegar onde chegou por conta justamente dessa posição subserviente dos países anglo na agenda de relações exteriores dos Estados Unidos. Por isso que eu digo, agora, talvez, principalmente o Biden, que está desesperado, o Biden que está vendo, né, os votos que seriam naturalmente anti-Trump, que seriam os votos dos progressistas dos Estados Unidos, dizendo de jeito nenhum que não vão endossar a sua campanha, não vão votar para presidente, agora talvez esse seja uma também tentativa dele tentar angariar esses votos, porque sabe, né, que a esquerda mundial, principalmente a esquerda estadunidense, sempre fala muito sobre a questão, a prisão política de Julian Assange. Exatamente. E não adianta falar em liberdade de expressão, né, quer dizer, sem defender o caso Assange. Bramadelli, bom dia, Léo, Natália, comunidade, Blue Sky presente. Blue Sky bombando, eu estou lá, a Natália está lá também. Eu tenho feito um grande esforço aí para trazer todos os comunicadores, comentaristas aqui da TV 247, do Brasil 247 e do mundo progressista de maneira geral. Natália, vou botar aqui uma notícia da eleição nos Estados Unidos e acho que esse movimento do Biden, né, tem a ver com o movimento das pesquisas. Ontem a gente trouxe uma pesquisa em que ele aparece levemente à frente do Trump e há esse detalhamento da pesquisa Reuters, né, que a maioria dos eleitores considera sérias as acusações de suborno contra Trump. Os trumpistas, na verdade, eles meio que não ligam, né? Mais ou menos assim, a coisa do Bolsonaro. Ah, mas é o meu candidato. Mas eu acho que o quadro da eleição americana está ficando um pouco mais, vamos dizer assim, imprevisível do que se imaginava algum tempo atrás. A tal vitória do Trump não está tão líquida e certa como muitos diziam, né? Não, eu acho que atualmente, no cenário mundial, a gente não pode mais falar de vitória fácil. Vamos lembrar, né, quantas eleições recentemente, na própria América Latina, que nós achamos que seria a vitória fácil do oponente, e não foi a vitória fácil, apareceu um candidato novidade, como, por exemplo, foi o caso do Pedro Castillo no Peru. Apareceu o candidato da oposição que ninguém achou que ganharia, ganhou, como foi o caso do Equador com Guilherme Lasso. Todo mundo, né, o Andrés Arau já começou a campanha com 37% de intenções de votos antes mesmo da campanha oficial e perdeu. Então, assim, não existe mais eleições, não, tá ganho, não, isso vai acontecer, porque o mundo, né, o cenário político está muito polarizado. Porém, nos Estados Unidos é um pouco mais complicado, porque ambos os partidos defendem a agenda de política, tanto interna quanto externa, do imperialismo, do massacre da classe trabalhadora, do racismo, da discriminação. Então, assim, é muito difícil você... Eu não queria estar nessa posição dos eleitores estadunidenses, principalmente, não estou nem falando de gente tipo o querido Brian, que está no Brasil, mas eu digo quem está lá mesmo, quem as minorias nos Estados Unidos têm uma preocupação muito grande com as eleições, porque sabem
que um governo cada vez mais hostil a eles vai piorar a qualidade de vida deles, vai ameaçar a integridade física deles. Então, assim, são fatores que têm que ser considerados. Então, eu acho que a questão nessas eleições, Léo, não vai ser nem a questão do voto em si, mas mais a questão da abstenção de votos, porque tem muitas pessoas nos Estados Unidos que não podem, em sã consciência, votar em nenhum dos candidatos. Eu tenho a sensação de que o Biden pode ser reeleito, como diz aqui a Neuza Santos, mas na teoria do mal menor, né? Entre o mal gigantesco e o mal menor, ele pode acabar prevalecendo. O que o ajuda é o fato do adversário ser o Donald Trump. E aí, entrando no caso Musk, Natália, o Elon Musk agora ele não para de twittar, né? De movimentar a rede. Ele está ali, na verdade, estimulando as postagens da extrema-direita. Ontem ele estava repostando o Gustavo Gayer, né, um dos personagens mais deploráveis do parlamento brasileiro, que foi fazer uma, entre aspas, denúncia no parlamento europeu sobre a ditadura brasileira, né? E agora ele começa a dizer que parlamentares estadunidenses estariam atentos à ditadura brasileira, né? Estou convencido, Natália, de que o que está acontecendo, no caso Musk Brasil, na verdade, é um capítulo da eleição americana. Por quê? Quer dizer, qual que é a narrativa que eles estão criando? Ficou claro para mim isso no dia de ontem para hoje, né? Eles estão dizendo assim: olha, precisamos eleger o Trump para que essa ditadura Brasil não venha para os Estados Unidos. Então tem esta função. Eles querem retratar uma ditadura, a ditadura brasileira, que teria apoio do Biden, e para dizer o seguinte: olha, os Estados Unidos são o Brasil amanhã. Diga, Natália. Olha, eu acrescentaria também que se a gente pegar desde o início, desde da posse do presidente Lula nesse terceiro mandato dele do Brasil, essa seria o terceiro grande ataque à nossa democracia, às nossas instituições, por parte da Internacional Fascista. Porque nós tivemos, né, o 8 de janeiro, que todos nós sabemos, né, a participação e a inteligência que também aconteceu de membros dessa internacional fascista que estavam envolvidos diretamente no 7 de outubro. Nós temos esses ataques do governo sionista, né, das autoridades sionistas, participando e articulando abertamente com essa, e eu estou falando, né, das autoridades sionistas, principalmente do lado, aos ataques pessoais contra o presidente Lula e tudo que eles têm feito, e aquela história, né, de possível participação nos atos golpistas, de glorificação de golpismo que tivemos, na Avenida Paulista. E agora nós temos Elon Musk participando, né? Não só tweetando, mas ele tem feito esses spaces, né? Com o esgoto da extrema-direita. E eu achei engraçado ele falar: parlamentares estadunidenses, quem? O Ted Cruz, que acha que a Vila Sésamo é comunista? O Jorge Santos, que estava num dos spaces como co-moderador, eu achei isso muito engraçado, que nem nos Estados Unidos, né, conseguiu se manter no poder, no Congresso, mesmo sendo maluco de extrema-direita por conta do excessivo número de trambiques, né, que ele fez lá. Quem? O jornalista, o menino do Necrópolis. Então, assim, são essas pessoas que têm articulado com Elon Musk nessa questão do Brasil, nessa questão das instituições, e todos nós estamos vendo, né, que essas documentações que apareceram, que foram feitas pelo Michael Schellenberg, né, esse estudo, se é que pode se chamar de estudo, Pura espuma, não tem nada ali, não tem nada, só uma mera bobagem. É um Frankenstein, né, de trechos aleatórios de processos criminais diversos envolvendo, né, redes sociais. Então, né, teve a questão do PCC, teve
a questão com Alan dos Santos, né, falando que disseminando, né, usando o Twitter para disseminar desinformação em relação à vacinação. Então, assim, é muito complicado esse momento e é mais uma vez, é mais um ataque. E isso me lembra algo que eu tenho repetido há 4 anos, né? Que Steve Bannon sempre falou: presidente Lula é o meu maior inimigo, porque ele é o garoto propaganda do globalismo esquerdista atual, é o maior líder do globalismo esquerdista atual. Então, todos esses ataques somente provam que a internacional fascista está de mangas arregaçadas para tentar derrubar o presidente Lula. E o Elon Musk, obviamente, faz parte, abraça essas pessoas e acha, né, que esse é o seu grande público, é assim que ele vai conseguir o que quer que seja que ele queira conseguir no momento com isso. É, o Brasil é alvo dessa internacional fascista, né, obviamente. Mas isso é um capítulo também da eleição americana, porque eles querem dizer exatamente que esta, entre aspas, ditadura não pode chegar aos Estados Unidos. Johnny Silva, isso mesmo, tal. Preocupam-se também com o fato de Lula ser a favor de Biden, né? De fato, a posição do governo brasileiro, mesmo reconhecendo todas as dificuldades, etc. e tal, é em apoio à reeleição do Biden, né? É, obrigado aqui ao Júlio Rocha, né? O Gilberto Provinel. Por que a justiça estadunidense, sempre conhecida por ser rápida e eficiente, demora tanto para processar e enjaular Trump? Medo? Pois é, a mesma pergunta a gente tem que fazer aqui no Brasil em relação ao Bolsonaro. É, Natália, acaba de chegar uma notícia importante, bom, importante na minha opinião, né, porque eu acho que é fundamental estimular, esvaziar a plataforma da extrema-direita, mesmo que as pessoas não saiam de lá. Natália está lá no Blue Sky, eu também. Quem acabou de entrar aqui, acabou de postar, me mandou direto a primeira postagem que recebi pelo WhatsApp, a Gleisi Hoffmann, né, presidente do Partido dos Trabalhadores. Ela escreve assim: olá, eu por aqui, postagem dupla até completar a transição. Prestação de um serviço não pode transformar-se na imposição da vontade. Quem opera no Brasil tem de respeitar as regras, a democracia e sua Constituição. Ameaças não tiram nossa liberdade, nem podem penalizar seguidores por suas posições. Né? Claramente, o X está reduzindo o número de seguidores dos progressistas, está reduzindo o alcance das postagens também. É, como disse o Leonardo Stopa ontem, quer dizer, virou uma igrejinha da extrema-direita, a igreja do Elon Musk. Então é muito importante que a gente comece a ter a migração. Só ontem eu já vi o Lindbergh, Paulo Pimenta, Randolfo Rodrigues, a Marina Silva já estava também lá no Blue Sky há mais tempo, né? Então eu acho que esse movimento agora vai se acentuar. Mesmo que seja uma plataforma estadunidense, né? E a gente nunca sabe, quer dizer, a gente não sabe quais são todos os interesses, é importante que, no mínimo, exista uma competição, né, Natália? Léo, eu não sei se você viu ontem a conta oficial do Blue Sky, né, que seria, acho que, o escritório oficial, o departamento, não sei se eles têm escritório já no Brasil, falou algo que eu achei muito interessante em relação a isso, porque, obviamente, eles já estão vendo, né, que diversas pessoas estão migrando, né, da plataforma do Twitter para o Blue Sky. E eles falaram o seguinte: a liberdade de expressão termina quando você fere o direito do outro, quando você fere os direitos humanos praticando crimes que são reconhecidos pela Constituição brasileira. Misoginia, racismo, homofobia, fake news e diversos outros crimes. Esse é o posicionamento oficial, né, do Blue Sky. Em relação, eu achei isso um tapa, né, com luva de pelica na cara do Elon Musk. Exatamente. Celi Lima está dizendo: Lula precisa ser direto e altivo. Declara Elon Musk persona não grata e deixa a justiça fazer o resto. Fica com indiretas bestas, cansativos. Eu acho que, assim, em algum momento, quer dizer, o governo brasileiro vai tomar uma posição. O primeiro ministro a se posicionar e a fazer uma postagem relevante lá foi o Jorge Messias, da Advocacia Geral da União. Né? Muita gente já está seguindo. Eu acho que vai acontecer, quer dizer, essa migração. Quero pegar aqui o comentário da Liv de Marta, dizendo assim: ó, Blue Sky é uma rede minúscula, repleta de censura, além de ser russofóbica. Bom, eu até agora não fui censurado, não vi nada de russofobia até este momento, né? É, e eu estou lá com 5 mil seguidores e um alcance maior do que no X, onde eu tenho 160 mil seguidores.
Então, o que, que o X está fazendo? Ele está me asfixiando, enquanto a outra está me deixando falar. Acho que, por enquanto, quer dizer, no mínimo, né, a gente tem que tentar estimular, vamos dizer assim, um alcance maior daquilo que a gente propaga, né? Você acha que ela pode se mostrar uma rede imperialista, russofóbica, em algum momento, Natália? Eu acho que todas as redes, né, de comunicação, redes sociais, enfim, elas são instrumentos do império, principalmente essas redes vindas, né, dos Estados Unidos. Com o escândalo, né, do Cambridge Analytica, a gente viu, né, os horrores que estavam sendo cometidos dentro do Facebook, né? Agora temos a Meta, que está podando, né, censurando, melhor usando a palavra, todas as postagens, ou muitas postagens de contas que estão denunciando o genocídio na faixa de Gaza. Nós também temos a agência de checagem do Facebook, né, que eles têm uma agência de verificação de fatos, enfim. É uma organização que é ligada diretamente com o Atlantic Council, que é responsável por diversos horrores que ocorreram na América Latina. Então, assim, nós todos estamos sujeitos a essa censura, eu digo nós todos, à esquerda, né? Estamos, enquanto nós continuarmos usando essas plataformas de rede social que são exclusivas, né? Que são controladas por bilionários que vão defender o interesse dos Estados Unidos. E o Musk é claramente um colonizador, né? Aqui tem uma questão importante, ele acabou de postar isso aqui também, que é interessante, né? Esse Dodge Designer, na verdade, é um perfil do próprio Musk, né, que ele estimula e que ele sempre retuita, né? Então ele põe assim, ó, o X levou uma multa de 20 mil dólares por dia, 100 mil reais, por defender a liberdade de expressão. Não, na verdade, ele não está defendendo a liberdade de expressão, ele está defendendo a desobediência legal no Brasil. E aí ele fala assim, o Dodge Designer, você pode apoiar essa plataforma assinando o X Premium, né, que aliás a gente desassinou, né, e ele fala assim, o seu apoio é muito... agradecemos ao seu apoio. Ele já está fazendo vaquinha, Natália, ele já está indo para a vaquinha porque ele não tem mais anunciantes. Um cara que permite tanta mentira, discurso de ódio, fake news, etc., perde todos os anunciantes, está tendo que apelar para as vaquinhas. E foi muito interessante, porque eu lembro, né, de toda aquela questão do verificado, que ele falou, não, quem quiser ser verificado agora vai pagar. E a maioria das pessoas, né, que tem o Twitter Premium, que tem isso, que tem aquilo, muitas fizeram porque precisam da ferramenta para continuar trabalhando, né? A questão do alcance era algo importante, principalmente... quando você tinha, né, o selo da verificação, a sua conta, né, tinha um alcance melhor, era considerada, enfim. E ele acabou. Então, hoje, qualquer pessoa que paga tem a conta de verificação. Eu não acho, não tenho nada contra quem faz isso, mas a gente sabe que muitos são perfis de extrema-direita, muitos são perfis falsos, perfis de... coisa relacionada a jogo eletrônico, criptomoeda, enfim. O Twitter ficou muito mais, né, sujo, no pior sentido da palavra, desde que o Elon Musk tomou o poder. Além, né, dessa questão da liberdade de expressão irrestrita, que não é irrestrita, é irrestrita na política que Elon Musk acredita, mas se você acredita em coisas que vão oposto à política dele, ele não vai respeitar, ele vai te censurar, assim como ele censurou muitas pessoas, que eu conheço, inclusive, que tiveram suas contas bloqueadas por Elon Musk. Exato. Diga, pode falar. E só para terminar, a gente... E com essa questão do... Fala aí o que você quiser... Está ficando um ambiente que realmente está fazendo mal para a saúde mental de pessoas públicas, né? Eu, por exemplo, recebi ameaça de morte, de estupro. Eu fui denunciar
recebi o e-mail deles dizendo que não viram nenhum problema numa mensagem que falava: ah, queria que você fosse degolada e fizessem coisas horríveis com o seu corpo morto. Falaram isso para mim, o Twitter disse que não tinha nenhum problema. É, então não tem nenhum tipo de moderação. Ontem, Natália, eu fui chamado para participar. O Elon Musk concedeu uma entrevista sobre os arquivos X Brasil. E eu fui convidado a entrar nessa... Falei, não vou participar dessa bullshit, não, quer dizer... Mandei, ah, tudo bem, então tá, a gente agradece. Era um jornalista aí ligado, e era um jornalista ligado às mídias russas, tá, que estava convidando para essa live aí. Então tá, tudo bem, mas a gente agradece a sua opinião. Bom, o Lindbergh também entrou, né, e disse o seguinte, quer dizer, que é uma forma de resistir contra uma tentativa de colonização do Brasil, né? Eu acho que é importante que as pessoas entendam isso, né? Quer dizer, claramente você tem lá um empresário interessado nos recursos estratégicos do país, nos minerais, que vai receber o Javier Milei no fim de semana. O Javier Milei está entregando todo o lítio da Argentina para o Elon Musk. O Javier vai visitar uma fábrica da Tesla. O Javier Milei, e aliás, eles estão fazendo experiências. É muito interessante, Natália, a questão da desinformação, né? Tudo que circulou sobre Terra plana e tal. Eram experimentos para ver até que ponto a humanidade se submete à desinformação e à informação falsa, porque o objetivo é substituir a verdade factual pela mentira, por qualquer narrativa, né? Então, por exemplo, ontem o Javier Milei estava retuitando posts de um bot falso falando sobre uma informação falsa de queda da inflação. A própria imprensa argentina está indignada com esse comportamento indigno do Javier Milei. Um cara que explicitamente posta mentiras. Então, o Elon Musk tem que ser combatido duramente. Diga, Natália. E não só, aí vão falar, né, da questão das notas da comunidade, etc. Notas da comunidade que também não tem moderação. Então, se eu escrever 2 mais 2, 4, uma nota da comunidade para escrever, nota da comunidade. Não, você é mentirosa, comunista, 2 mais 2 é Bolsonaro. E isso vai ser considerado, porque não existe moderação nenhuma. É um laboratório, não só um laboratório, mas eu acredito que é uma ferramenta de disseminação e de, eu odeio usar esse termo, mas de lavagem cerebral de muita gente. Porque o que começa, né, com boato no Twitter, etc., e aí eu lembrei do caso, né, do Alan dos Santos, que falou do jogador de futebol que infartou, que ele era vacinado e teve Covid, por isso que ele infartou. A minha avó acredita nisso, que a vacina é do Covid, porque ela leu no alguém mandou no zap dela. Você lembra quando as pessoas, quando eles faziam nas redes sociais os vídeos dos bolsonaristas, que eles iam para cemitérios e eles faziam vídeos dizendo que eles pegaram um caixão e não tinha morto, eram pedras que estavam sendo enterradas. Era isso, era um laboratório da desinformação, né? Sim, e aí pessoas que são suscetíveis ou que, não sei, não tem um maior senso crítico, vão haver uma coisa dessa e vão acreditar. Exatamente. Fábio Carça está dizendo, a Milei vai ganhar muita doleta nessa entrega do lítio. E é muito interessante, Natália, a gente também pegar esse ponto aqui das doletas que o Milei pode ganhar, né? Por que que o Elon Musk reposta os parlamentares de extrema-direita? Porque os parlamentares de extrema-direita, sem nenhuma exceção, eles são todos entreguistas. Eles querem entregar as riquezas nacionais. Então, no fundo, quer dizer, são parlamentares que estão aí fazendo a corretagem do patrimônio brasileiro para ganhar muita doleta também na entrega das riquezas brasileiras. Então, é um negócio. Eles usam a liberdade de expressão para fazer uma transação, né, das riquezas brasileiras. Não só isso, né? Todas essas, eu acho que principalmente quando a gente está falando do presidente Lula, do que o presidente Lula representa, uma pessoa que sempre fez tudo para que o Brasil, o povo brasileiro, se beneficiasse do que o Brasil pode oferecer, de que todos os negócios beneficiassem primeiramente, né, o povo brasileiro, que as pessoas não fossem ludibriadas, que as pessoas não fossem
não recebessem menos, não fossem exploradas. E é óbvio que não é isso que essas pessoas querem. Esse sempre foi o ponto pelo qual a América Latina sempre foi golpeada, porque sempre que nós temos uma liderança que fala contra isso, essa liderança acaba morta, acaba presa, acaba exilada, porque a América Latina continua sendo, né, o grande cofrinho dos Estados Unidos. Exatamente. O Gerson está dizendo 2 mais 2 é igual a 4, menos 17, 13 na cabeça. Natália, para a gente fechar sobre o genocídio, né, um ataque de Israel matou 3 filhos, 4 netos do líder do Hamas, o Ismael Haniyeh, e eles estavam num campo de refugiados e o governo israelense assumiu o atentado. Uma coisa que eu achei muito interessante que alguém fez essa comparação e eu achei até assim triste ter que elogiar os Estados Unidos é o fato de que o Osama Bin Laden, por exemplo, ele teve um filho que morava nos Estados Unidos, depois esse filho veio morar na Europa, tem uma filha também que mora entre Estados Unidos e Europa, enfim. E esses membros da família Bin Laden, que não tinham nada a ver com as atividades dele, com o que é que ele estava fazendo, nunca foram perseguidos ou punidos pelo parentesco. E só Israel é cruel o suficiente para punir justamente familiares que estavam em um campo de refugiado, que não estavam na luta, não eram soldados, não estavam fazendo nada, estavam tentando sobreviver, e foram punidos por conta desse parentesco como uma tentativa de desestabilização. Seria a mesma coisa, que obviamente não vai acontecer, de que se o Hamas sequestrasse, torturasse, matasse o filho do Netanyahu. Isso não vai acontecer, porque o filho dele, apesar de estar em idade de servir o exército, está lá tomando bons drinks em Miami. Exatamente. Rodney Flores está dizendo assim, ó, Milei foi entregar de graça o lead para o milionário golpista, bilionário, né? Imagina em troca de quê? Ele vai ganhar um título, Natália, de embaixador da luz nos Estados Unidos. Dá para acreditar nisso? Embaixador da luz? Estou com pena dos amigos da Argentina, viu? Realmente está... O nosso consolo é pensar assim, olha, a gente poderia ser argentino nesse momento, Natália. Olha, eu tenho muita amizade com o jornalista Fabian Restivo e sempre que eu falo com ele, eu nem pergunto mais. Eu falo assim, eu não vou te perguntar se tá tudo bem, porque eu sei que não tá. A gente já começa nossas interações assim. Porque realmente não tá, as pessoas estão desesperadas. E ele falou que mesmo você andando nas ruas na Argentina, você percebe, ele fala assim, as pessoas estão num estado de... É um misto de raiva com pânico, com depressão. Então, ele falou assim, as pessoas estão explodindo por qualquer coisa. Porque é tanto estresse, é tanto nervoso, é tanto absurdo que ninguém sabe mais o que fazer. Exatamente. Bom, Bel Braz está dizendo que Milei agora é embaixador da luz dos sionistas. E só para fechar aqui, ó, acaba de ser publicado na Bloomberg, agência estadunidense, matéria importante. Elon Musk escolheu uma briga que ele não pode vencer contra a Suprema Corte brasileira. Até a mídia estadunidense está dizendo que o Musk será derrotado nesse embate aí, Natália. Não, vai ser derrotado e a gente precisa lembrar, né, a gente precisa olhar para isso como você falou. É um misto, quer dizer, não um misto, é uma coisa tá ligada à outra. É parte da campanha trumpista contra o Joe Biden, e parte dos ataques da internacional fascista ao querido presidente Lula, por conta do medo que eles têm do que presidente Lula representa, não somente para o Brasil, mas para o mundo. Exatamente. Obrigado, Natália. Vamos dar sequência aqui. Amanhã a gente se vê. Mais... Valeu, um abração. Então, vou embarcar aqui o Alex, o Paulo e a Daiane para a gente dar sequência. Bom dia, Daiane, tudo bem? Bom dia, Léo, Paulo e Alex, a todos os nossos internautas. Tudo bem? Boa quinta-feira para todo mundo. Boa quinta-feira. Bom dia, Paulo. Tudo bem? Bom dia a todos e todas da TV 247. Vamos lá. Bom dia, Alex. Tudo em paz? Bom dia, Cux, Daiane, Paulo, toda a audiência. Obrigado, gente. Vamos lá. Então, deixa eu começar aqui rapidinho. Queria compartilhar com vocês para a gente já entrar no tema do Chiquinho Brazão. É um vídeo do canal Cortes 247.
que está chegando a 500 mil inscritos. Vamos ver um pouquinho de como é que foi a sessão de ontem lá no Parlamento. A votação será realizada pelo sistema de votação eletrônico. São três as opções de voto: sim, não e abstenção. Ao votar sim, o parlamentar estará votando pela aprovação do parecer, ou seja, pela manutenção dos efeitos da decisão dos autos do inquérito número 4954, que determinou a prisão em flagrante por crime inafiançável do deputado Tiquinho Brazão. Ao votar não, o parlamentar estará votando pela revogação da decisão judicial. Vale ressaltar que para a aprovação do parecer, em votação ostensiva, será necessário o voto da maioria absoluta dos membros da Casa, ou seja, no mínimo 257 votos sim ao parecer, em conformidade com o artigo 55, parágrafo 2º, da Constituição Federal. Como orienta o bloco? Senhor presidente, o bloco está liberado para cada partido poder fazer a sua orientação. O Solidariedade vota pela manutenção da prisão, senhor. Como orienta o bloco MDB, Republicanos, PSD? Senhor presidente, estamos diante de um fato muito grave e aonde as teses foram apresentadas. O relator da Cid Matos apresentou seu relatório, a defesa teve a oportunidade de apresentar e, no meu entendimento, isso é uma decisão de não formada e todas as parlamentares e todos os parlamentares já estão conscientes adiante até do esclarecimento que Vossa Excelência fez, registrando que há um efeito no voto de abstenção ou de ausência. Portanto, diante disso, diante desse entendimento, não há nada. Faltava 17, presidente, teve um probleminha aí. Nem das bancadas, nem muito menos dos partidos do bloco. O bloco libera para a decisão sim das senhoras parlamentares e dos senhores parlamentares. Como orienta o PL? Presidente, a elucidação do caso Marielle é o que o Brasil todo sempre esperou durante os últimos 6 anos. Sim. Nosso presidente Bolsonaro foi um dos injustiçados sendo acusado durante 6 anos. O Brasil todo espera justiça, mas nós aqui nesse dia, nessa noite, não estamos tratando disso. Estamos tratando da legalidade da prisão do deputado Chiquinho Brazão. E eu quero chamar os parlamentares aqui. Nós juramos a Constituição quando assumimos o mandato. E no nosso entendimento, essa prisão é ilegal, fere a Constituição brasileira, portanto o PL espera justiça nesse caso. Mas, nesse momento, o PL orienta contrário. Como orienta, deputado, por favor. Como orienta a Federação PT, PCdoB e PV? Federação PT, PV, PCdoB, presidente, vota sim. Há uma expectativa grande em torno desse caso, desde 2018. A justiça está sendo feita com a descoberta de mandantes daqueles que executaram. E precisa esse parlamento dar uma resposta para a sociedade, não pode se omitir. E não trata somente da morte de Marielle Anderson, que ocorreu em 14 de março de 2018, mas das 6 outras pessoas que morreram suspeitas ou que sabiam e que também foram executadas. Portanto, se esse parlamento se omitir, nós estamos dando um recado que outras pessoas poderão ser vítimas. Quem será a vítima de 2024? Qual ato mais será praticado para obstruir a investigação? Por isso que nós somos favoráveis e votamos sim à manutenção da prisão preventiva. PSB, como orienta o PSB? Presidente, foram muitos anos de espera, espera longa, e um crime que abalou o Brasil e que até hoje se espera pela justiça. Em nome disso, o PSB, ontem, numa reunião que fizemos, entendeu pela manutenção da prisão, votando sim, senhor presidente. Como orienta a Federação Pessoal Rio. Presidente, com o coração apertado, porque são 6 anos esperando justiça por Marielle Anderson, vendo os horrores que já foram ditos nesse espaço contra a memória de nossa companheira. E hoje nós sabemos que este parlamento tem um papel fundamental e importante na defesa da democracia, na defesa dos direitos dos mais vulneráveis, na reparação e num passo de uma história tão brutal contra o nosso país. É por isso que a nossa indicação é sim. Nós sabemos que não poderemos sair daqui hoje sem uma resposta diferente. Esta é a resposta que o povo brasileiro espera. Esta é a resposta que a justiça espera.
espera. Esta é a resposta que o Brasil precisa para continuar trabalhando por democracia e por justiça nos mais diversos territórios. Não é só sobre Marielle, mas é sobre um Brasil injustiçado. E é por isso que a Federação Pessoal Rede orienta pelo sim, por justiça, pela memória, pela vida e pela trajetória de Marielle Anderson. Como orienta o Novo? Novo libera, presidente. Quais líderes querem fazer orientação geral? PCdoB, deputado. Presidente, o PCdoB, a sua bancada aqui neste momento, com muita convicção, vota sim. Nós precisamos responder ao Brasil dizendo que, claramente, imunidade parlamentar não é imunidade para cometimento de crimes, ainda mais de um crime tão perverso, de um crime hediondo contra este que foi cometido contra a Marielle e contra o Anderson. É por isso que esse debate da imunidade, que é tão importante, ele não pode ser manchado de sangue. E por esta razão estamos aqui votando convictamente a nossa bancada pelo sim, o sim do PCdoB, por justiça, pela garantia realmente que este caso seja totalmente esclarecido. Sim, por justiça, viva Marielle, viva Anderson. PDT, deputado Mota. PDT, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, vota pela manutenção da prisão. O voto é sim. Mais algum líder vai querer pela rede, deputado Túlio? Presidente Arthur Lira, a rede de sustentabilidade a essa matéria vota sim pela manutenção da prisão. Primeiro, levando em consideração que a pessoa presa, além de criminosa, além de tudo isso, se afastou do cargo para tentar assumir no mandato se utilizar da blindagem da imunidade material. Isso não é permitido por lei, presidente. Há má fé, há aproveitamento, houve um jeitinho para que ele pudesse escapar daquilo que lhe espera a prisão. Por isso a rede orienta sim. Sim, 277. Não, 129. Senhores deputados. Não. Posso proclamar o resultado, gente, por favor? Eu vou repetir o resultado, sim, 277 pela manutenção e aprovação do parecer, não, 129, abstenções 28 de um total de 434 votantes. Está aprovado o parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, a comunicação de medida cautelar número 1 de 24. Preserva os efeitos da prisão em flagrante determinada contra o deputado Chiquinho Brazão nos autos do inquérito número 4954 em curso no Supremo Tribunal Federal. Faço saber que a Câmara dos Deputados aprovou e eu promulgo a seguinte resolução. Ficam preservados os efeitos da prisão em flagrante determinada contra o deputado Chiquinho Brazão nos autos do inquérito 4954 em curso no Supremo Tribunal Federal. Artigo 2º. O Supremo Tribunal Federal será comunicado com máxima urgência da decisão adotada pelo plenário da Câmara dos Deputados. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação, Câmara dos Deputados, 10 de abril de 2024. Bom, opa, nós aqui. Daiane, Chiquinho Brazão segue preso, né? Eu acho que a expectativa era essa mesmo, mas de qualquer maneira teve muito. Foi curioso, né? Quer dizer, que a direita liberou a bancada, ou estimulou inclusive a votar pela liberdade, enquanto os partidos de esquerda votaram pela manutenção da prisão. Diga lá, Daiane. Hoje me deu uma crise aqui na garganta, então já peço desculpas antes se eu ficar tossindo, tentar fechar a tempo aqui o microfone, mas é um barulho chato. Acho que a votação botou uma situação aí para o bolsonarismo difícil, porque eles saíram em defesa, o Eduardo Bolsonaro, por exemplo, fez um vídeo até longo para explicar, sustentar por que devia defender ali a situação do Brazão, tentando, desenhando, certo? Tinha animação, tinha imagem, artigo constitucional na tela, a Constituição do lado, tudo isso para dizer, olha, nós não estamos defendendo o Brazão, se for condenado, nós queremos que ele apodreça na cadeia. Mas a Constituição diz isso, e não se pode fazer isso, um parlamentar não pode ser preso, aí vem com aquelas teorias todas
que eles sustentaram. Então, eles fizeram um trabalho, tanto junto aos parlamentares, quanto na base, nas redes, para tentar pressionar esses parlamentares aí da ala mais central aí, votarem pela liberdade do brasão. O discurso nas redes era isso, nos bastidores era ainda mais forte. Quando deu ali o horário da tarde, havia uma tensão, justamente porque a votação na CCJ já demonstrava a derrota deles, e uma derrota na CCJ era um espelho praticamente ali. Claro que isso tudo pode mudar, tem todas as variáveis disso, mas já demonstrava ali o grau de problema que eles enfrentariam no plenário. E aí a estratégia do bolsonarismo foi tentar já impor, apresentar um pedido de cassação do brasão, para dizer, olha, a gente não está defendendo o brasão, a gente quer que ele pague lá pelos crimes dele, por isso a gente vai entrar aqui com uma representação pela cassação dele, mas a votação aqui garantiria a Constituição. Era esse o discurso para tentar dar mais vazão à votação que teria no plenário a esses parlamentares que ainda estavam aí numa dúvida, né, ou sob a pressão deles. E aí a informação que se tem é de que o próprio Bolsonaro entrou na jogada e disse não vamos apresentar nenhum pedido de cassação contra o brasão, o que a gente já entende por que ele defende tantas milícias, né, e por que ele não defenderia a cassação desse parlamentar. Então, foi o Bolsonaro que entrou na jogada para pressionar ali os parlamentares a não entrar nessa estratégia e deixar correr o resultado no plenário. O resultado no plenário não agradou nem aos bolsonaristas e, pelo jeito, nem ao Lira, né? Que se incomodou com a celebração daqueles que defendem a democracia, que defendem a punição daqueles que cometem crimes, né? O discurso ficou esvaziado dentro do plenário. E os deputados vão pagar um preço aqui. Ó. Elisaura Bezerra dizendo assim, ó, vou enviar e-mail para o deputado cearense mostrando minha indignação pelo voto a favor do miliciano. Paulo, como é que você viu essa votação? O Brasão segue preso, ele é suspeito de ser o mandante da morte da Marielle, e essa mobilização da direita pela liberdade dele. Olha, essa mobilização é vergonhosa. É compreensível. Nós temos uma direita, uma extrema-direita que, assim, não tem qualquer pudor ao longo da história. Defendeu torturadores, defendeu criminosos de todo tipo, foi solidária com pessoas, assim, com personalidades assim, absolutamente execráveis da ditadura militar. Então, não surpreende essa solidariedade com o Flávio Bolsonaro. Não surpreende. A tentativa de tirar o Flávio Bolsonaro da prisão, quando há indícios absolutamente importantes que justifiquem o Flávio Bolsonaro, o empenho do Flávio Bolsonaro, desculpa, estou confundindo os nomes. Do brasão da prisão, assim, de manifestar solidariedade com isso, manifestar ou dar alguma demonstração assim, de poder, a gente viu que a força, a desmoralização, a indignação da população de um lado, a desmoralização de outro lado do bolsonarismo atingiu um grau tal que nós tivemos uma votação além do mínimo necessário, poderia ter sido maior, na minha opinião. Eu continuo assim impressionado com a quantidade de votos que o bolsonarismo conseguiu colocar para defender o brasão, mas é uma vitória assim muito importante, você garantir a permanência na prisão daquelas pessoas que são suspeitos. Não estão condenados, como nós sabemos, mas como são os principais suspeitos por um crime terrível, um crime que é uma linha divisória da sociedade brasileira, que é você perseguir, eliminar e matar uma personagem que é uma lutadora muito importante, absolutamente reconhecida, que representava que projetava uma liderança de muito maior do que aquela que ela havia atingido, e que foi eliminada justamente para cortar um processo de formação de uma liderança,
um processo, no fundo, que leva à emancipação do povo brasileiro, à defesa dos direitos dos pretos e dos pobres. Nós sabemos todas as vinculações que esse caso envolve, sabemos como o combate a pretos e pobres nas regiões dos excluídos do Brasil é essencial para a manutenção da ordem que nós nos encontramos. Então, foi um crime absolutamente hediondo, um crime inaceitável, e essa condenação nada mais faz do que justiça. Vamos esperar que a investigação continue, que se chegue aos verdadeiros responsáveis, que se chegue aos mandantes, que todos nós sabemos, por vários indícios, que são muito mais próximos do círculo de Jair Bolsonaro do que até agora se chegou. É isso aí. Alex, vou botar aqui o teu artigo na tela. Você coloca o seguinte, quer dizer, que essa votação de ontem foi uma derrota do Bolsonaro. Por que você coloca dessa maneira? É, porque o Bolsonaro fez toda a campanha, o Eduardo, o pai, fizeram toda a campanha para, né? E perderam. Quer dizer, o poder do Bolsonaro está minguando. Por quê? Porque ele não tem perspectiva de poder. Ele pode fazer manifestação, comício na Paulista, comício no Rio de Janeiro, isso é uma coisa. Para os políticos, ele é um cara sem perspectiva de poder. Até 2030, ele não vai ter caneta na mão. Então, o poder dele, a influência dele, vai diminuindo, como mostrou a votação de ontem. Cadê o PL, que é o maior partido? Não, e a derrota do Lira também, porque o Lira queria tirar o brasão da prisão, né? E ele está preso por obstrução das investigações, né? O que mostra o envolvimento dele, né? Se ele estava obstruindo as investigações sobre ele, não é? É porque ele tinha esse interesse. Agora, o que falou o deputado Alencar Santana, eu achei muito importante, porque nessa coisa de obstruir investigação, não é só dar pista errada, é matar gente. E durante esse processo, desde 2018, muitas pessoas foram assassinadas para obstruir a justiça. E isso, é claro, que pode cair também na conta, não só desse brasão preso, como do brasão irmão, como do delegado preso, né? os três que estão presos por obstrução de justiça. Então, Já concluí. Eu tenho a sensação de que o Chiquinho Brazão não é o mandante, né, verdadeiro. Então, espero que essa situação leve... Tem gente aqui dizendo que venham as delações agora, né? Então, porque se tinha tanta gente, tem tanta gente com medo da liberdade dele, e agora ele está vendo, né, um horizonte. Daqui a pouco vai ser a cassação, né, Daiane? Quer dizer, o próximo passo acho que é a cassação do mandato. Então, nessa situação, tomara que eles revelem o que eles sabem sobre o que aconteceu, porque eu acho que tem gente muito mais poderosa por trás. Será que teremos delações aí, Daiane? É o que se espera, né? É difícil, esse caso demorou, tem alguma coisa vazando aí, ou meu? Acho que pode ser o seu, mas vou fechar aqui, vamos... Acho que tem um... Depois de 6 anos, isso demorou tanto, né? A gente, em cima dessas situações todas, muitas provas ficam no caminho, muitas coisas vão se perdendo, e a delação acaba sendo um instrumento quase único, né, para desvendar esse caso. É claro que tem muitas questões ainda em aberto da investigação que não foram reveladas. A gente sabe que parte dessas informações vieram a público, mas a maior parte delas acredito que não, até para resguardar ali o processo dessa investigação. A prisão justamente desses personagens todos apontados na delação é o caminho para que se faça essa investigação, para que essa investigação prossiga. Então, se entende que há pontos a serem investigados, apurados, e chegue nessa resolução de fato, com todos os fatos, e o julgamento seja aquele que coloque à mesa todo o conjunto de informações e provas que possam elucidar este caso. Acho que
delação é sempre bem-vinda, mas o que eu espero mesmo é que apareçam provas, né? Que apareçam documentos, que apareçam informações. Isso era o ideal e o necessário para este momento. Me chama bastante atenção, e acho que a fala do Alex pontuou bastante isso, né? Dessa derrota do Bolsonaro, como é que ele interpreta essa derrota, né? Se ele interpreta de fato como um fator que vai lhe prejudicar de alguma forma. Eles já estão trabalhando com projetos para tentar, porque a pressão toda era para enquadrar o Supremo. Então, trabalhando já com proposta dentro do parlamento para tentar colocar essa derrota como uma vitória em pouco tempo. Vamos ver se eles conseguem fazer isso no prazo que é necessário. A Fátima fala assim, comentem sobre a fuga do pato Quaquá, bom dia. Eu acho que é um erro atacar o Quaquá, porque inclusive eu falei com o Quaquá logo depois que surgiu essa investigação, o resultado e tal, e ele ficou muito cabreiro. Por quê? Porque o Chiquinho Brazão e o outro lá, esse Domingos Brazão, os dois foram presos a partir da delação premiada do Rony Lessa, vizinho do Jair Bolsonaro. O Quaquá avalia que o Rony Lessa, vizinho do Jair Bolsonaro, no condomínio Vivendas da Barra, acusou a família Brazão para proteger uma outra família. Essa é a tese que ele tem. E eu acho que essa tese tem que ser respeitada, né? Muitas pessoas sabem, quer dizer, que delação por si só não é prova, né? Então, tomara que os Brazão agora, com um horizonte mais estreito, possam fazer as delações, né? Marco Supremo fala, a orientação apenas sustenta, ratifica minha tese, inclusive publicada em artigo no Brasil 247, que PL se transformou numa organização criminosa, um partido que defende o que de mais execrável possa existir na sociedade. Ô Paulo, você sempre teve muita restrição com essa questão de delação premiada, mas você acha que o caminho agora é a delação para os irmãos Brazão? Olha, vamos ser pragmáticos, né? Eu não vejo outro caminho nesse momento. Eu acho que as investigações que poderiam ser feitas foram feitas. A cumplicidade, a proteção, os esquemas, as conexões da família Bolsonaro com o aparelho policial do Rio de Janeiro são conhecidas. Eu acho, sim, que as delações premiadas podem funcionar e talvez sejam, e possivelmente, são indispensáveis. Nós não estamos vendo outro caminho aberto por aí, não estamos vendo outra estrada que possa nos levar até onde é preciso chegar. E nós sabemos que é preciso chegar em personalidades influentes do Rio de Janeiro, do Brasil, da política brasileira, não é preciso sequer mencioná-las aqui, mas nós sabemos para onde é preciso ir. Porque, evidentemente, não se trata de um crime ali, né? Marielle era uma vereadora, mas sua projeção era muito maior até do que um posto, uma liderança municipal. Era uma projeção assim, que ia fundo nos movimentos sociais do Rio de Janeiro e do país. E, claramente, tudo isso, a gente sabe onde tem que chegar, aonde é preciso chegar. E, possivelmente, eu não vejo, no mundo inteiro, a delação premiada é um instrumento que as autoridades utilizam. Eu não sei como, se seria possível chegar em outro. É isso aí, vamos lá. Deixa eu agradecer aqui aos comentários. Aline Brito está dizendo, fiquei imensamente feliz com essa vitória. Eles realmente não pensavam que a morte de Marielle Anderson tomaria esse rumo. Tiro no pé. Zé Manuel também cobra aqui o Quaquá, pede uma explicação sobre por que ele não foi votar. Alex, você acha que pode ter gente maior por trás desse caso ou você acha que para nos Brazão, pelo que você viu até agora? Opa, peraí, só um minutinho. Pode falar, diga lá. A Polícia Federal é que está comandando esse inquérito. Se a Polícia Federal até agora não chegou ao Bolsonaro, não é porque está protegendo o Bolsonaro. Tanto que o Bolsonaro está com 200 inquéritos aí à espera dele. Todos sob comando da Polícia Federal. Então, essa coisa de que, mas eles vão... A Polícia Federal, esses caras não estão presos só por causa da delação. Esses caras estão presos porque eles obstruíram as investigações. Testemunhas morreram, foram assassinadas. Não é só por causa da delação. Não é só a delação do Rony Lessa. Então, não é hora de alguém... eu tenho uma tese. Tese do quê?
Quem tem as hipóteses é a Polícia Federal, que tem as investigações. Não é o senhor Quaquá que tem uma tese. Ah, eu tenho uma tese. Então, a minha tese é essa. Tese o quê? Quem está investigando é a Polícia Federal, não é o senhor Quaquá. Então, eu acredito em fatos. Os fatos são apresentados pela Polícia Federal. Então, eu não vou entrar nesse negócio. Ah, a minha tese é que não, o cara é vizinho, então tem que ser o Bolsonaro. Vocês acham que a Polícia Federal, que lida com bandido, também não viu esse negócio? Ah, mas o cara é vizinho do Bolsonaro e não investigou nessa linha, por quê? Porque quer proteger o Bolsonaro? Então, eu confio na Polícia Federal. A Polícia Federal está apresentando essa investigação. Os caras não estão presos só por causa da delação, mas porque obstruíram as investigações. E por que obstruíram as investigações que era a respeito deles? E por que pessoas morreram? Então, Alex, eu fico com as conclusões da Polícia Federal e não com teses de Quaquá. Só para te falar o seguinte, quer dizer, os especialistas que se debruçaram sobre esse caso falam que não há provas materiais além da delação do Rony Lessa. Inclusive, a gente já debateu isso aqui, né, quando a gente mostrou que não tinha sinal de antena, que não tinha movimentação, que não tem nenhuma prova de nenhuma comunicação de Rony Lessa nem com Brasão A, nem com Brasão B. Né? Então, tem que ter uma certa cautela com palavra de assassino. Né? Palavra de assassino vizinho de Jair Bolsonaro tem que ser relativizada. Agora, ninguém está dizendo aqui que Brasão A e Brasão B são inocentes, pelo contrário. Tomara que, se eles tiverem algo a dizer, que eles possam dizer. Também não estamos dizendo aqui que a Polícia Federal está protegendo o Jair Bolsonaro. Ninguém falou isso aqui em nenhum momento. Agora, o fato é, a família Bolsonaro comemorou essas investigações, tal qual elas foram concluídas, né? E a gente também não está aqui para assinar embaixo de tudo que a Polícia Federal escreve. Porque se fosse assim que a Polícia Federal escreveu sobre o Lula, seria verdade também, né? A Polícia Federal é feita de pessoas que podem errar, podem acertar, podem ser pressionadas a concluir a investigação. Diga, Paulo, diga lá. Exatamente. Eu acho que ninguém descobre o próximo passo de uma investigação se não tiver uma hipótese. Me parece que o caso Marielle é um pouco sério demais, um pouco grave demais, tinha consequências pesadas demais, e é só a gente ver o que estava acontecendo com o aparelho de segurança do Rio de Janeiro. Alguém já pensou naqueles personagens tão próximos do bolsonarismo, tão importantes do bolsonarismo, que andavam por perto disso? Que faziam perto disso? Ou seja, eu acho que nós temos a obrigação de levantar hipóteses. Porque é quando você levanta hipótese que você chega a algum lugar. E quando você não levanta hipótese nenhuma, você simplesmente fala, vamos enterrar, o caso acabou, hein? Olha, eu já cobri polícia. Já fui repórter policial em vários casos. Tudo, quando não interessa chegar nos andares superiores, ó, acabou, hein? Agora acabou a investigação e está acabando. Por quê? Por que está acabando? Como é que a gente pode pensar que um crime dessa envergadura, que envolvia uma liderança popular de extremo valor, de um partido político que tinha conexões nacionais importantes, assim, foi uma decisão. Eu não acredito. E se não houve no planejamento do crime, certamente houve, isso também é crime, no acobertamento, na proteção. Só entrar no ponto da obstrução judicial, né? Se houve obstrução judicial pela parte dos Brasão, o governo Bolsonaro obstruiu esse caso durante 4 anos, né? Então, para quê? Está aprovado! A obstrução está aprovada! Eles obstruíram o caso para proteger o Brasão, só porque é um amigo, um parça. Estou preocupado com o Brasão, né? O Brasão é nosso amigo de chope. Acho estranho. Dani, para a gente encerrar esse caso, você acha que pode ter alguma questão ali que envolva a chamada família, não? Eu acho que a preocupação do bolsonarismo em relação a este caso, demonstrada, como você bem lembrou, aí dos últimos 4 anos, não deve ser só por amizade.
porque implicaria muito, colocou muita coisa em jogo para proteger um amigo, né? Que amigo é esse? Por que, que essa relação? E a gente sabe que esse tipo de relação criminosa tem amizade até um determinado ponto. Quando atinge outros interesses, a coisa descamba. As pessoas, bom, a coisa está pegando demais, eu tenho que deixar correr um pouco. Acho, e quando a gente olha para o Rio de Janeiro, né, a gente tem assistido aí tudo que diz respeito a essas ações das milícias, as disputas de território e as ações institucionais do Estado pouco fazendo diante de tudo isso, a gente percebe o tamanho que é essa engrenagem montada aí pelas milícias. Então, não acho que o bolsonarismo quer salvar o Brasão, por exemplo, neste caso, né, da votação de ontem. Quem entrou para dizer não vamos fazer, não vamos entrar com representação para cassação dele foi o Bolsonaro. Então, que interesses são esses? Só por amizade? Eu não vejo o Bolsonaro amigo leal, muito pelo contrário, quando atinge os interesses dele, larga o amigo e manda atacar. É essa a atitude do Bolsonaro. Então, a gente pode ficar aqui com muitas teorias em cima daquilo que a gente quer e daquilo que a gente não quer. Mas há fatos dentro dessa história que aumentam essas suspeitas todas que nós temos em relação a esse caso. Já largou tanta gente no meio do caminho, né? Enfim, vamos ver como é que as coisas vão evoluir daqui para frente. Vamos lá, Alex, vamos falar de outro caso. Quer dizer, como é que você viu, vamos dizer assim, os desdobramentos do caso Musk, né? Teve nota do Supremo Tribunal Federal, teve posicionamento do Gilmar Mendes, tem uma migração, né, de muitas pessoas para essa rede Blue Sky também. Como é que você está vendo aí o avançar aí do caso? Bom, a última postagem eu vi agora do Musk, reforçando que o Alexandre de Moraes é um ditador. Ditador Alexandre. Ele vai insistir nisso aí. Mas como se sabe que ele é o maior espalhador de fake news do planeta? Só quem vai acreditar que o Alexandre mais é ditador é a turma da extrema-direita, é a turma do Vox, né? Está lá a delegação bolsonarista em excursão pela Europa para denunciar a ditadura brasileira e tal. O Musk não vai derrubar o Alexandre de Moraes, o Twitter vai obedecer legislação, é claro que vai, porque não vai perder esse mercado imenso. O Blue Sky vai entrar no mercado, beleza. Quanto mais opções, melhor. Mas eu não acho que isso aí significa nem o fim do X, nem o fim do... Isso aí vai... Tudo vai se ajeitando. Eles, claro que eles têm que seguir as leis brasileiras, é claro que os diretores aqui têm que ser responsáveis, os brasileiros, não adianta querer judicializar com o Musk, não adianta querer investigar o Musk, não, os diretores sim, os diretores do Twitter aqui sim têm que ser investigados se descumprirem as determinações do Alexandre de Moraes. E o Musk vai continuar nessa campanha dele de Alexandre de Moraes, ditador, que... Se sabe que é o Musk, mas a Europa está dizendo, né, que é um grande disseminador de desinformação. Então, quando ele diz que o Alexandre de Moraes é um ditador, evidentemente que é mais uma desinformação do Musk. Nesse caso, ele está repostando aí o Gustavo Geyer, deputado de extrema-direita neonazista de Goiás, que foi ao Europarlamento lá para dizer que existem centenas de prisioneiros políticos no Brasil. Esse Mário Naufal, que inclusive me chamou para participar de uma live, para debater os... Como é que chama esse negócio aí? Os arquivos do Twitter. Né? Aí postou isso e já em articulação com Elon Musk, que disse que o Alexandre é um ditador. Paulo, você vê claramente aí uma coordenação, né, entre o Elon Musk, a extrema-direita brasileira, internacional, e um ponto que eu comentava com a Natália Urbana mais cedo, é que isso aí está associado à eleição nos Estados Unidos. O objetivo, tem muita gente postando lá na mídia americana dizendo o seguinte, olha, cuidado, se Biden vencer, os Estados Unidos serão o Brasil amanhã. Essa é a lógica que eles estão articulando. Quer dizer, o Brasil seria a Coreia do Norte, né? E os Estados Unidos não podem virar uma Coreia do Norte, porque o Gustavo Geyer está dizendo e o Musk está endossando. Diga, Paulo. Olha, eu
acho que o Elon Musk ele se perdeu pelo exibicionismo. O Elon Musk é aquele cidadão que assim, ele se tornou assim, tão útil para, nesse mundo virtual, a internet, para as conexões, para o Twitter e tudo mais, bem, que muita gente estava utilizando os seus serviços, confiando que, não, que era tudo um trabalho técnico, era uma, ele facilitava, e efetivamente o Twitter como a, como a, é uma boa linha telefônica, né, se for para usar uma imagem que a gente possa pensar assim. Agora, ele se entregou. Na medida em que ele vem ao Brasil, passa a abraça ideologicamente o Bolsonaro, se engaja politicamente numa conspiração contra a democracia. Assim, vamos dizer assim, ele está se condenando. Mas assim, vira uma situação que a sociedade brasileira, que não, há muito tempo não vota nessas excrescências, vai se afastar, vai perder relevância. Se não for agora, através através desse novo Sky Blue, vai ser depois Blue Sky. Vai ser, ou seja, o Musk, como opção de negócio, está afundando. Por quê? Porque ou você não pode se imaginar que um sujeito que seja um conspirador e, ao mesmo tempo, seja utilize o Twitter para fazer suas operações políticas, para operar contra a democracia. Ficou claro. Então, assim, primeiro essa mancha política que eu acho que muda a percepção do Elon Musk, fica claramente uma coisa que as pessoas decentes, pessoas com mínimo de consciência, de responsabilidade, querem distância, ou querem distância. Portanto, ele está forçando, né, a deserção do seu do Twitter, está forçando a criação de alternativas. E mais, um personagem com essa característica, ele não tem credibilidade para andar pelo Brasil, que é um país onde o aliado dele, o Bolsonaro, assim, é execrado pela sociedade brasileira, atinge, sim, personalidades, atinge, sim, militantes de extrema-direita, forças de extrema-direita, mas assim, aquelas forças que realmente estão conduzindo o Brasil, permitiram que o Brasil se tornasse aquilo que ele é hoje, detesta essas pessoas, querem distância das pessoas. E Elon Musk, como empresário, o Elon Musk fascista, está prejudicando, esvaziando o Elon Musk empresário. Pois é, e por isso que eu acho que você tocou num ponto, quer dizer, o fascismo vai matar o lado fascista vai matar o lado empresarial, por isso que eu acho que ele está fadado ao fracasso. Carlos Oliveira está dizendo, o governo não negocia com quem fizer greve em relação aos servidores públicos, inacreditável, e o 247 não vai noticiar? A gente tem noticiado, sim, vamos noticiar, tem greve na Universidade de Brasília, inclusive, e eu acho que o governo tem obrigação de negociar com os servidores, né? Leni Brito está dizendo, a única coisa que Elon Musk tem é dinheiro, ele poderia utilizá-lo para motivos mais nobres, pobre menino rico. Daiane, vou rodar uma matéria rapidinho aqui, porque tem uma fala do Alexandre de Moraes nela. Vamos lá. O Supremo Tribunal Federal defenderam a regulamentação das redes sociais e reforçaram que o ambiente virtual não pode ser usado para fins ilícitos. As declarações foram feitas depois das recentes postagens do empresário Elon Musk, dono da rede social X, né? Em que ele sugere que iria desobedecer ordens judiciais emitidas contra a plataforma na investigação do Supremo Tribunal Federal, que trata da atuação das milícias digitais. A gente vai ouvir agora o que disse o ministro Alexandre de Moraes. O Supremo Tribunal Federal, a população brasileira, as pessoas de bem, sabem que liberdade de expressão não é liberdade de agressão. Sabem que liberdade de expressão não é liberdade para a proliferação do ódio, do racismo, da misoginia, da homofobia. Sabem que liberdade de expressão não é liberdade de defesa da tirania. E talvez, presidente, alguns alienígenas não saibam, mas passaram a aprender e tiveram conhecimento da coragem e seriedade do Poder Judiciário brasileiro. É isso, Daiane. Teve essa fala aqui do Alexandre de Moraes, dizendo que a liberdade de expressão não é liberdade de agressão. E agora o Nicolas Ferreira, um protagonista aí da extrema-direita nacional, também está dando chilique. Por quê? Porque o Fux mandou abrir inquérito
após o extremista chamar o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, de ladrão. Então aí tem um cerco aí, vamos dizer assim, esses abusos aí dessa extrema-direita, Daiane. Essa extrema-direita, ela, no jogo político, ela é muito baixa, né? Esse comportamento do Nicolas é só para lacrar na internet e ficar aí. Ele fica repetindo isso várias vezes e não prova nada, né? Não tem o que provar, não existe crime, não, o que ele diz. Eu acho que o Elon Musk deve ter dado aí as senhas dele para o Carluxo, para cuidar das redes dele, porque haja tempo para ficar cuidando de ficar. Insuflando esses bolsonaristas, o Gaia, postar o Gaia era uma surreal, foi lá elogiar o Girão, agradecendo, né, de nada, disse ele para o Girão, então fica estranho, né, acho que os acionistas aí do Twitter devem estar preocupados, até onde vai esse maluco em relação a operação dele como empresário, empreendedor, demonstra que ele não sabe muito fazer as coisas. Além disso, tem essa questão das eleições norte-americanas. O Brasil é sempre um experimento disso, né? O Bannon atuou bastante no Brasil durante as eleições. Eu destaquei ontem essa questão de como as redes sociais têm um papel importante no Brasil, como ela engaja, como ela movimenta, gera dinheiro, e tem muita gente de olho nisso. Rede social é um negócio que fica obsoleto fácil, né? Ela um momento ela está bombando, está lá em cima e de repente ela sai. Tem uma geração vindo aí que nem gosta do Twitter, nem usa, nem tem conta no Twitter. Falo pelas minhas sobrinhas aqui, elas nem utilizam o Twitter. Utilizam o Twitter às vezes para guardar algumas coisas que já tem lá na rede dela. O Twitter, Daiane, ele tem um papel, desculpa, que é o seguinte, veio ontem, teve uma entrevista muito interessante no Boa Noite do Manuel Fernandes, daquela agência Byte. É uma rede social quase que voltada, vamos dizer assim, para os agentes públicos, agentes políticos e tal. Ela tem um papel na formação de opinião, né? Ela não é, de fato, uma rede social dos jovens, né? Você tem a rede social dos profissionais, que é o LinkedIn. Você tem a rede social, vamos dizer assim, antiga, que era o Facebook, que virou o Instagram. Mas o Twitter ele tem esse papel na agenda pública, na questão política. Por isso que eu acho que ele pode ser substituído. Quando ele for percebido pelos formadores de opinião, e há um movimento em discussão no governo, que é a migração para uma outra rede. Né? Por que o governo brasileiro vai alimentar uma rede que viola, que ataca a soberania nacional? Então, eu acho que assim, se os formadores de opinião, se os agentes públicos saírem do X e passarem a apostar no Blue Sky ou em outra rede, que eu acho que vai acontecer, que o Messias já foi, o Pimenta já foi, a Gleisi, o Lindbergh, daqui a pouco eu acho que virá o presidente Lula, eu acho que o Twitter vai ficar marcado como a igreja da extrema-direita comandada pelo pastor Elon Musk. Diga, Daiane, desculpa. Não, imagina. Eu acho que tem isso mesmo, Léo, mas eu acredito que o Twitter ele se transformou nesse instrumento porque o jornalismo ficou muito pobre do ponto de vista desse jornalismo da grande mídia. Você pega o UOL, por exemplo, você vai ler uma matéria lá, vários tweets. São uma reportagem, na maioria das vezes, são vários Twitters explicando o Twitter anterior. É um negócio até chato de ler, para mim, eu acho chato. Acho que você não constrói texto, você não lê uma matéria, você lê tweets. E o Twitter virou um pouco disso. Então, as coisas vão se transformando em decorrência dessa decadência desse jornalismo que nós temos hoje, no mundo, e também por conta dessa situação que as redes sociais vão provocando. Acho que a gente vai viver um processo ainda de transformação do que se tornará o jornalismo, qual o papel do jornalista, dar notas, dar reportagem, dar informação. Por que o 247, a TV 247 tem tanta importância? Porque aqui a gente faz essa análise, aqui a gente busca essa informação e tenta destrinchar aqui, não em três linhas ou 180, 280, sei lá quanto é o do Twitter, porque eu também sou fraca em redes sociais, não sou muito fã de ficar nesse mundinho ali, entendendo esses mecanismos todos. Acho que preciso até para compreender um pouco mais esse mecanismo. Mas a força das redes aqui se demonstra cada vez mais importante justamente por conta disso, porque aqui você encontra essa análise, que no Twitter não encontra.
Você lê uma informação, uma nota, uma opinião, mas não encontra análise, não encontra informação do modo completo. Então, acho que o Twitter vai se esvaziar pela conduta, pela condução que tem o Elon Musk como empresário, empreendedor gênio, consegue transformar uma coisa que tinha um grande potencial de avançar diante de tudo que a gente está assistindo numa estratégia que, na minha concepção, é justamente o caminho que ele quer, porque o interesse dele não é o Twitter. O interesse dele não é as informações que circulam somente no Twitter. O interesse dele é minar as democracias e, com ela, tirar o que ele quer, que é os minérios, colocar Starlink, é fechar os outros negócios que, para ele, eu acho que é mais importante. Ele não joga dinheiro nem rasga dinheiro. Também acho isso. Mas ele tem buscado uma estratégia desde o início com o Twitter que demonstra que ele não quer botar o Twitter no lugar que seria. Ele, neste momento, ele está expondo muito essa empresa a modo que eu, se fosse acionista, ficaria preocupado no dinheiro que eu coloquei lá. Você tocou num ponto fundamental, né? O que é o meio de comunicação? O meio de comunicação, ele fazia mediação entre os atores políticos, empresariais e a sociedade. Então, por exemplo, o jornal ia lá, entrevistava o presidente da República, escrevia a matéria e as pessoas ficavam sabendo o que aconteceu. O Steve Bannon, né, ele teve a seguinte sacada. Ele falou assim: Donald Trump, olha, um tweet seu é mais importante do que o New York Times, é mais importante do que a CNN. Então, o político virou um meio de comunicação. E os veículos e o jornalismo se empobreceu, de fato, né? Quer dizer, o jornalismo, ele passou a acompanhar os políticos pelo Twitter, pelo X, pelas redes sociais, para depois traduzir e tentar transmitir isso à sociedade. Até porque ficou mais cômodo para todo mundo, né? Quer dizer, o jornalismo perdeu recursos, em vez de ter que se deslocar para ver tal, a pessoa postava lá no Twitter, falava, falou isso e tal, e aí você vai. Virou uma caixa de ressonância dessas redes sociais. A gente tomou uma determinação aqui, Alex, que inclusive porque a Daiane falou do UOL, se aplica ao 247, a gente fazia várias matérias a partir de tweets também, né? Como diz aqui, ó, Fabrício Tavares, o meia mensagem, não profetizou o McLuhan, né? A gente tomou a decisão de que a gente não publica mais nada do. Não é que a gente não publica mais nada, a gente não vai mais mencionar o X no Brasil 247. Então, se alguém estiver postando só no X, um político, que a gente tem que acompanhar, infelizmente, a gente vai dizer, disse o político tal em uma das suas redes sociais. A gente não vai mais incorporar aquele tweet nas matérias. A gente vai fazer isso com outras redes que a gente considera que não violam a soberania nacional. Mas isso que a Daiane falou é muito verdade, que de fato o jornalismo se empobreceu porque ele perdeu o papel de mediador, né? Então, passo para você, Alex, fazer essa reflexão, porque o agente político virou um ator direto na comunicação. Diga lá. Não, o Twitter não tem mais acionistas, né? Por isso que o Musk comprou, para não ter acionista. Ele é o único dono. Tem sim, Alex. Tem ação bolsa. Não tem. Tem. Você pode comprar. Ele comprou tudo. Ele comprou as ações, Léo. Não, ele comprou as ações. Ele tirou as ações. As ações estão com ele. Não tem acionista. É só você ver no Yahoo Finance, você tem a cotação diária das ações, Alex. Tem ação. Tem ação no Twitter. Tanto que perdeu o valor de mercado. Ele não fechou o capital do Twitter, não, Alex. Ele comprou todas as ações. Ele comprou as ações de controle. É diferente. Você pode comprar o controle sem comprar todas as ações, né? Você pega várias empresas que têm ação em bolsa, tem o controlador e o acionista minoritário. Mas onde você queria chegar com esse ponto? Que isso não é o mais importante. A gente estava falando do jornalismo. Não, eu acho que é o seguinte. A diferença é muito diferente o Twitter do Facebook. Facebook é uma coisa assim que você tem os amigos, conversa e etc. Para mim, o que eu tenho no meu Twitter são os grandes jornais do mundo, estão no Twitter, as televisões, eu tenho todo o noticiário. Tem também os comentários de cada um, tem o Miguel Nicoleles comentando, tem o Zé de Abreu, tem fulano, mas o que me interessa, fundamentalmente, é que o Twitter reúne todos os jornais do mundo e todos os veículos de comunicação do mundo. Então, é lá que acontecem as notícias primeiro. Então, para mim, é uma coisa útil. Tem tanto o Zé de Abreu defendendo as questões da esquerda,
como tem o outro defendendo as questões da direita. Mas eu não vejo assim que o Twitter todo é direcionado para, a extrema-direita. Eu não vejo isso, eu não sei. Cada um tem o seu Twitter. O meu Twitter que eu vejo os jornais do Brasil, vejo os jornais do mundo, vejo... E como também vejo o Lula lá dizendo não sei o quê, como vejo o Moraes dizendo as coisas dele, como falando faz as coisas dele, mas não vejo assim que o Twitter é o porta-voz da extrema-direita comandando. No meu Twitter, pelo menos, cada um tem a, claro. Tem a sua página. Na minha página, o que aparece é o Paulo Coelho, aparece o Miguel Nicoleles, aparece o Zé de Abreu, aparece a Hilde, aparece o Leonardo Atushi, aparece o The Economist, aparece os jornais da Espanha, noticiário de televisão. Então, para mim, é uma coisa útil. Era isso, mas útil, era isso, mas assim, mas agora o que aconteceu de diferente é que você tem um dono que se vincula à extrema-direita explicitamente. Né? Então você tem um cara que rasgou a fantasia. Mas o ponto que eu estava trazendo, Paulo, era sobre a questão do jornalismo, né? do empobrecimento do jornalismo. Quer dizer, quando você pega assim, quer dizer, os protagonistas, quer dizer, quando eles passam a falar diretamente e não mais através dos mediadores, quer dizer, no fundo, o jornalismo acaba virando uma repercussão de redes sociais, né? Então, diga lá. Exatamente. E isso eu acho que é um dos problemas centrais do mundo em que a gente vive. Nós tivemos, e com todos os defeitos, todas as críticas, um século nos quais havia um instrumento pelo qual a humanidade, as pessoas mais cultas, as pessoas alfabetizadas, aquelas que tinham tempo, que tinham recursos, enfim, podiam refletir sobre a realidade, ter um veículo com o qual elas tivessem algum acordo político, ideológico, ter acesso a uma notícia e assim terem a possibilidade de fazer uma reflexão sobre o mundo em que vivem, uma reflexão sobre a política, uma reflexão sobre a economia. Hoje, isso assim, eu continuo sendo jornalista, travo uma luta muito grande para me informar, mas o que a gente percebe é que está se servindo, as pessoas estão se servindo de slogans, de frases prontas, de comentários assim que são puros frases de marketing. E cada vez mais a gente vive numa sociedade manipulável e manipulada, porque essa informação via internet, ela se presta a isso, ela estimula e ela facilita a manipulação, facilita a divulgação seletiva de informações. Ou seja, vivemos um período, assim, do ponto de vista cultural e do ponto de vista da consciência, bastante preocupante. Eu acho que é por aí também, exatamente. Bom, vamos lá. Só para a gente fechar antes de chamar o Brian aqui, quer dizer, a gente tem falado todos os dias, né, sobre a Petrobras. Então, tem notícias aí dando conta de que o Jean Paul Prates se fortaleceu, deve continuar, tem apoio de parlamentares. Até segunda ordem, né, Daiane? Porque nunca dá para botar, está todo mundo seguro, garantido, assegurado, mas parece que ele conseguiu uma sobrevida, no mínimo, né? E parece que está todo mundo amando agora o Jean Paul Prates. Tem uma linha que vai mostrando o quanto essa situação se modifica, né? Para mim, a linha é Luiz Inácio Lula da Silva. Entrou na jogada, estabeleceu ali qual é a regra, como é que deve funcionar, ainda que possa haver mudanças, não vai fazer mudança nessa pressão. É a assinatura do Luiz Inácio Lula da Silva nessa história, né? O Jean Paul Prates não tinha nada que desabonasse, diante de tudo que a gente acompanhou nesse processo do primeiro ano de governo. A Petrobras, ainda que pudesse avançar mais em determinadas situações, por outras questões políticas também, fez um passo um de cada vez e está fazendo um investimento importante que traz perspectivas boas para o Brasil. Então, é acalmar os ânimos, botar a bola no chão. Lula chegou, né, chamou o time de volta ali, ó, é o seguinte, vamos para cá, vai para lá, vamos parar com isso aqui, joga para cá, e a coisa vai fluindo.
até quando, né? No Brasil a gente sabe que às vezes essa calmaria toda, num determinado momento, reverte e as coisas se modificam também dentro daquilo que o presidente Lula faz, assim. A gente às vezes fala assim, não, confio muito no Lula. Nessa questão, eu confio muito no presidente Lula, assim. Eu olho para ele e vejo um cara que consegue lidar muito bem com a crise e administrar a crise, trazendo uma solução. Esse é o Luiz Inácio Lula da Silva. É isso aí. Valeu, gente. Obrigado. Boa quinta-feira para vocês. Vou chamar aqui a Daphne e o Brian. Abraços. Valeu. Até amanhã. Tchau. Então, já embarco aqui, Daphne, Brian também. Bom dia, Daphne. Tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Brian. Bom dia, comunidade 247. Tudo bem? Bom dia, Brian. Tudo bem com você? Tudo. Bom para falar com você ao vivo, nesse horário. É um prazer. Horas, né? Difícil a gente se encontrar, né, Brian? Brian está no Recife também. Bom, deixa eu ler os comentários aqui. Ó. Leni Brito, minha paixão. Sheila Vilela, bom dia. Estou no Blue Sky, saí do X. Aderson Gonçalves, saí do X e já aderi ao Blue Sky. Vilmar Martins, X cancelado com sucesso. Blue Sky on. Brian, já que a gente está nesse tema, eu queria te perguntar o seguinte. Quer dizer, eu mesmo, né, fiz uma campanha aqui no Brasil 247. Já eu respondo esse comentário aqui do Leonardo também. Para que as pessoas, toda a nossa equipe, migrasse ou pelo menos passasse a aderir a essa nova rede social. Né? A gente está lá e tendo uma boa repercussão. A Daphne está também com muitos seguidores e tal. Você acha, Brian, que deve-se ter algum pé atrás com essa nova rede também, por ser uma rede estadunidense, Departamento de Estado, Deep State? Quer dizer, você acha que a gente sempre tem que ter algum pé atrás? Sim, eu acho, né? Mas, por enquanto, é a melhor opção. Eu não sei por que a China não lança Weibo aqui no Brasil. O Weibo é o Twitter deles, né? O equivalente do Twitter, que é muito, muito popular. Eu tenho um amigo, John Ross, que foi secretário da Economia de Londres, que tem 700 mil seguidores no Weibo, né? Mas ele não é equipado para usar em português. Mas eu acho que uma coisa interessante seria para o governo brasileiro faz uma pedida para a China facilitar acesso a essa mídia social aqui. Por enquanto, Blue Sky é a melhor opção. Eu sei que muita gente migrou para Ku. Ku ainda funciona, ainda está ativa, mas eu fiquei um pouco frustrado porque não consegui transferir minha conta do Twitter a Ku na época, né? E eu fiquei postando coisas e tem 2 curtidas, 3 curtidas, porque aquele momento decidi eu fiquei mais um tempo no Twitter, mas agora eu vou migrar para Blue Sky, com certeza. Hoje, na saída desse programa, eu vou fazer. Porque ontem, mas sempre com o pé atrás também, né, Brian? Sempre sabendo, né? Quer dizer que, olha, tem que. Se você perceber qualquer coisa estranha, que fez uma postagem, foi censurado, né? Ah, não deixaram você falar, por exemplo, sobre Palestina, sobre Rússia, bom, aí tem alguma coisa estranha. Com certeza. E é muito difícil saber se você está sendo censurado nos mídias sociais, porque a censura moderna não é mais 1968. É através dos sutis ajustamentos nos algoritmos. Você viu que desde o ataque de Musk contra o Brasil começou, todo mundo na esquerda perdeu seguidores, mas o volume é pequeno demais para estabelecer causalidade. A gente sabe que isso que está acontecendo, mas tipo assim, eu perdi 100 seguidores no momento que Musk lançou aqueles ataques. Mas tipo assim, é difícil saber o nível de censura, né, que está acontecendo. Perdendo seguidores e alcance também, né? Alcance. Exatamente. Só agradecer aqui ao comentário aqui do Leonardo, dizendo, ó, se eu vi a fala da Anísia, vi, ela foi na Comissão da Saúde no mesmo momento. A Anísia está se defendendo, também está sendo alvo aí de intensos bombardeios do Centrão, querem o Ministério da Saúde, porque é um ministério muito poderoso, né? Então, eu acho que é isso que está por trás. Daphne, tinha uma pergunta se essa rede ainda funciona, essa rede indiana. Eu acho que, olha, para ser bem sincero, ela funciona, mas não teve, vamos dizer assim, né, o que se esperava, né, de adesão. Né? A mesma coisa o Threads do Facebook, né, Brian? Nem o Threads, nem o Ku, né, viraram substitutos. Né?
Brasil é o segundo maior usuário no mundo do cu ainda, né? Mas é pouco. É, eu estou falando sobre um aplicativo da mídia social. Leo. Tá certo. Bom dia, gente. Valeu, um abraço. Gente, desculpa, eu matei o Léo rindo, a culpa foi dele. Olha, então, o Leonardo Prado já foi lido aqui. Eu vou me abster de ler as outras mensagens aqui, porque senão a gente vai ficar rindo até amanhã de manhã. A Regina Aquino faz aqui uma renovação do status dela de membro, Brian, e já entra numa questão muito interessante para a gente comentar. Ela diz assim, um tribunal federal na Califórnia avaliou que a primeira emenda não permite liberdade de expressão irrestrita contra o X do Elon advogou. É exatamente sobre isso, né, que eu gostaria que você falasse, sobre essa primeira emenda dos Estados Unidos, né, e como é que ela está sendo usada e pode ser usada para deslegitimar governos, né, para dar golpes. Então, passo para você falar um pouquinho aqui para a Regina e para todo o público sobre essa primeira emenda. Bom, eu fiz uma matéria sobre isso que foi publicado pelo 247 na segunda-feira. Diferente de muito das minhas matérias que caem no 247, esse foi escrito especificamente para a audiência brasileira, explicando a história de primeira emenda, que foi criado em 1791, até 1925, ele só aplicou o conteúdo do projeto de lei, ou seja, o texto dentro dos projetos de lei não podia ser censurado. Só a partir de 1925 eles começam a expandir, e em 71 o New York Times venceu um processo contra o governo dos Estados Unidos, que expandiu a primeira emenda para garantir que não pode ter censura prévia de matérias jornalistas. Desde então, a direita investiu pesado numa ideia de liberdade absoluta de expressão que não corresponde totalmente com a primeira emenda. Tem muitas coisas que não são protegido pelo primeiro amendo. Se você está num teatro e grita incêndio, né, e esse causa um pânico e pessoas ficam atropeladas e tal, você vai para a cadeia. Você não está livre para mentir que tem um evento desse acontecendo numa área onde essa expressão pode causar morte ou danos físicos às pessoas. Você não pode ameaçar alguém de morte. Você não pode diretamente ameaçar alguém do estupro. Tem muitas coisas que não são cobertas pela primeira emenda. E a gente viu que Estados Unidos tem uma longa história de censura. Né? O mais perfeito expressão de liberdade de expressão é o direito de expressar sua opinião política através do voto em uma eleição. Um direito que só foi estendido à população negra durante a década de 1960, quase 200 anos depois da criação da primeira emenda. Em 1965, o dono de uma livraria em Boston foi preso porque ele estava vendendo um livro, Almoço Cru, do William S. Burroughs, que foi proibido, censurado pelo governo dos Estados Unidos. Então, a partir de 1971, vem essa onda de vamos luta para sempre ficar ampliando os direitos de livre expressão. E eu sou de uma cidade que foi no epicentro dessa luta durante a década de 1970, quando eu era criança, eu lembro muito bem, né? Quando o partido neonazista estadunidense relocalizou seu sede para a minha cidade. Chicago sempre foi um berço de nazismo. Eu fui criado num bairro alemão, de classe operária, onde eu ouvia os idosos falando idioma alemão na rua, onde tinha um bar, ainda existe, perto da minha casa, que o dono do bar era um ex-soldado do Hitler, que comemorou o aniversário de Hitler todo ano. Né? E a ideologia nazista
infectou muito, muito pessoas em Chicago. Então, em 1977, os neonazistas, que eram sediados num bairro branco no extremo zona sul do Chicago, decidiu fazer uma marcha num subúrbio do classe C, principalmente judaico, com muitos idosos que eram refugiados do nazismo, moradores ainda, né? E tinha muito protesto, e veio numa organização chamada União de Liberdade Civis Americano, que desenvolveram uma reputação como progressista para sempre defender, por exemplo, o direito dos negros votar, o direito dos negros estudar nas mesmas escolas dos brancos, direito de mulher e essas coisas, que decidiu defender os nazistas, o direito dos nazistas de manifestar, né? E esse caso virou emblemático. Eu lembro perfeitamente como se fosse ontem. Eu puxei uma coisa na tela para mostrar. Um advogado desse grupo, ACLU, decidiu representar os nazistas pro bono. E ele era judaico. E ele falou, não, é porque eu tenho nojo da sua ideologia, mas eu defenderei até a morte a direita de vocês expressar sua opinião livremente, né? E nesse tinha muito debate na época, e muita pessoa da esquerda caiu nesse, né? Caiu nesse. Tipo, se a gente tenta proibir os nazistas, eles vão ficar mais fortes. Se eles são liberados para agir abertamente em sociedade, eles vão sumir, porque a ideologia deles é tão ridícula que se o debate entra na esfera pública, eles vão simplesmente desaparecer, né? Só que não é assim que aconteceu. O argumento foi comprovado, inválido pela história. Qual foi o resultado dessa libertação de nazismo nos Estados Unidos? O resultado final disso é seguidores e trabalhadores de campanha do Donald Trump levantando a saudação do Hitler e gritando Heil Trump nos eventos de campanha, né? O fundador do direito alternativo, ou alt-direita, aquele povo que colocou a corte de cabelo nazista, que é muito popular com polícia hoje no Brasil, é popular até nos periferias do São Paulo, e aqueles barbas lenhador no mapa, ele fica publicamente usando linguagem nazista. Ele chama a mídia o Lügenpresse, que é o termo que Hitler usou para chamar a mídia. Né? E Trump adotou muitos elementos do nazismo na campanha dele. Então, a ideia do que liberando os nazistas vai enfraquecer ele é comprovado de ser uma falácia gigantesca, fortalece nazismo, né? E um segundo exemplo da perversidade dessa visão de liberdade absoluta da expressão, que eu vou citar agora, é um outro caso que era muito na mídia quando eu era criança, que eu lembro muito bem, porque eu estava numa posição de vulnerabilidade nesse momento, quando eu tinha 12, 13 anos. Tem uma organização chamada NAMBLA, ou Associação Nacional de Amor entre Homens e Garotos, que prega o direito de pedofilia, né? Eles criam uma organização, um sede, e esse ACLU, a União de Liberdade Civis Americano, defendeu o direito deles existir. Eles distribuem literatura com instruções de como seduzir um garoto, como identificar um garoto vulnerável, como convencer ele que não é estupro, que compra presente para ele, essas coisas, né? E esses absolutistas do direito da liberdade ficam defendendo. Até tinha pessoas da esquerda. Allen Ginsberg, o poeta dos beatniks, afiliou com NAMBLA durante a década de 1970. A NAMBLA infiltrou o movimento LGBT e causou muito atraso
nos vetores de direitos para a população LGBT, porque causou a pública geral associar homossexuais com pedofilia. Né? Essa organização ainda existe. Os sedes deles foram fechados, porque como eles têm direito de fazer o que eles quiserem pela perversidade das leis americanas, foi impossível para banir eles. Mas as polícias locais começam a rastrear eles, porque quase 100% deles eram pedófilos ativos e jogam muito na cadeia. Mas tem um caso, até hoje, em que os defensores de liberdade de expressão absoluta, estilo Elon Musk, ou ACLU, ainda estão defendendo o NAMBLA, porque um garoto de 10 anos foi torturado, estuprado e assassinado pelos dois homens que foi afiliado com NAMBLA. Só 20 anos atrás, e o caso ainda está no sistema jurídico por causa da proteção de livre expressão. A família processou NAMBLA. Ainda está correndo, subindo nas diferentes instâncias, apesar do fato que foi comprovado que um dos assassinos foi na biblioteca e abriu literatura de NAMBLA horas antes do assassinato. Então, esse é o resultado final de liberdade de expressão absoluta que Elon Musk está pregando, que os bolsonaristas estão pregando, e eu acho muito útil ficar citando esse caso com nossos amigos e amigas evangélicas, né? Porque tem muitos evangélicos caindo nisso, mas a gente também sabe que a maioria das pessoas religiosas, muito deles, pelo menos, são absolutamente contra a pedofilia. E pedofilia foi usado para criar uma enorme falsa narrativa chamada QAnon, que ajudou, que fomentou aquela tentativa de golpe no Capitólio dos Estados Unidos, que é uma teoria de conspiração do que os lideranças democratas são todos pedófilos, junto com o Illuminati, com algumas estrelas do Hollywood e tudo isso. Então, eles ficam usando essa falsa narrativa para atacar a esquerda. Mas é importante lembrar que os direitos de liberdade de expressão absoluto que ele está pregando iria decimar a ECA, o Estatuto da Criança e Adolescente. A gente tem ECA aqui. O ECA nunca deixaria um bando de pedófilos criar uma associação e distribuir informação sobre como seduzir um garoto. Né? Por causa disso que eu acho muito mal feito essa linha de liberdade de expressão absoluta é sempre usado para fortalecer o nazismo, exatamente o que Elon Musk está tentando fazer. Você veja como ele é usado para atacar governos, porque não é só o Brasil. E a coisa nefária disso todo, tem muita pessoa da esquerda que cai nisso. Eu, infelizmente, passei os últimos 3 dias discutindo com jornalistas estrangeiros para desmentir esse narrativo do Musk. Porque tem pessoas no norte global que se acham da esquerda, mas cada vez um neonazista acusa um país da esquerda na América Latina de reprimir liberdade de expressão, eles ficam no lado do neonazista. E a gente vê isso muito com pessoas dizendo: ah, mas como que vocês da esquerda no Brasil pode criticar Sérgio Moro e deixa Alexandre Moraes faz o que ele quiser? É uma outra situação. Não tem nada a ver com liberdade de expressão nisso. É um tentativa de golpe que está sendo investigado, né? E a gente vê isso com Venezuela, com Nicarágua, com Cuba, o tempo todo. Cuba reprime direito de liberdade de expressão. China está reprimindo o direito de liberdade de expressão. Rússia está reprimindo direito de liberdade de expressão. Infelizmente, eu vi o governo brasileiro caindo nisso um pouco com suas críticas recentes do Venezuela e algumas críticas, não da liberdade de expressão, mas algumas críticas do Nicarágua também, que a gente precisa lembrar que todos nós aqui na América Latina somos juntos nessa luta contra o império. Não pode ficar no lado do império contra um alinhado que está sofrendo os mesmos ataques de ser autoritário, de ser totalitário, que infelizmente está sendo espalhado sobre o Brasil no mundo inteiro. Hoje de manhã eu vi um tweet
de um jornalista e escritor com 300 mil seguidores no Twitter dos Estados Unidos, dizendo que Brasil já caiu para o totalitarianismo. Só uma revolução vai salvar o Brasil. E essas mentiras ficam pegando asas, né? Por causa disso, a gente precisa manter vigilante, não cair liberdade de expressão é um direito fundamental em Brasil, mas um direito não pode ser usado para pisar em cima ou negar outros direitos. O direito das eleições livres também é um direito fundamental para o povo brasileiro, né? O direito de existir é um direito fundamental, por causa disso que a gente não pode deixar uma partida nazista formar nesse país, né? Para ver o caos que essa interpretação libertária da primeira emenda gerou nos Estados Unidos, a gente quer isso também no Brasil? Se tivesse isso no Brasil, Lula nunca seria eleito. Não, com certeza. E você falou uma coisa aí importante, né? Que, na verdade, isso é como se fosse um discurso, né? É um discurso que é feito e as pessoas acabam caindo nesse discurso. Esse discurso de liberdade total, como disse o liberdade de expressão, pela liberdade de expressão, como disse o José Genuíno para mim na terça-feira, é a liberdade para dar golpe, né? Então, é realmente uma tentativa de desestabilização, é uma tentativa de domínio, é uma tomada de poder, uma tentativa de tomada de poder. Agora, você deu exemplos aí, Estados Unidos é um país que censura. Você até nessa tua matéria, deixa eu colocar aqui de novo a matéria do Brian, está muito interessante, eu li, inclusive, li na terça-feira de manhã, essa daqui, debater a liberdade de expressão hoje é uma cortina de fumaça orquestrada pela extrema-direita, onde aqui dentro você dá exemplos que os Estados Unidos não é. Você falou do cinema aí, mas tem canais de televisão que são proibidos nos Estados Unidos, né? A RT. RT foi banido nos Estados Unidos, o TikTok foi banido. Eu tenho um amigo, Danny Shaw, que já foi entrevistado no Globalistas, fala português, um professor universitário do City University of New York, que foi demitido semana passada por participação em entrevistas que ele deu, em manifestações e entrevistas que ele deu em solidariedade com o povo palestino. Então, a gente sabe, o Partido Comunista foi banido, comunistas foram proibidos de entrar nos Estados Unidos. Qualquer pessoa que teve qualquer afiliação com um partido comunista na vida inteira deles foi impedido de entrar nos Estados Unidos para décadas. Ainda fica complicado. Oscar Niemeyer contou para mim, quando eu entrevistei ele em 1999, que fez 45 anos que ele estava banido de entrar nos Estados Unidos, onde ele desenhou o sede das Nações Unidas, junto com Le Corbusier, por causa da afiliação dele com o PCB. Então, essa ideia de vamos usar o exemplo estadunidense para reformular nossas leis de liberdade de expressão é uma farsa que vai fortalecer nazistas e pedófilos, que é isso que eles querem, né? Isso eles querem. Vamos lembrar que Musk também foi na ilha do Epstein, alegadamente. Tem fotos dele com Ghislaine, né? Então. Muito bom, Brian. O pessoal pedindo corte aqui da sua participação. A gente vai providenciar. Te agradeço demais. Lembrando que o Joaquim está de férias, por isso hoje a gente teve essa inversão, colocou o Brian mais cedo. Normalmente ele participa aqui mais tarde, mais para o final da segunda parte do Bom Dia, né? Mas aí hoje ele aceitou de modificar aqui para o Edu entrar agora, o Eduardo Guimarães. Obrigada, Brian. Boa continuação aí do seu trabalho. Sucesso. Bom dia para todos vocês. Trazendo aqui meu amigo Eduardo Guimarães. Bom dia, Edu. Tudo bem? Não estou te ouvindo. O teu microfone está aberto, mas eu não estou te ouvindo. Talvez seja alguma configuração aí. Dá uma olhadinha. Aproveitando, então, que você está... Já foi. Só antes de passar para você, então, Edu,
Deixa eu agradecer a Leila, que renovou aqui como membro. Então, bem, obrigada, Leila. Ela também está no Blue Sky e no Cu. O Blue Sky que está aí crescendo muito, né? Minha conta do Blue Sky está bombando. Eu que nem participava do Twitter, só tinha uma conta ali para ficar bisbilhotando o que os políticos falavam. Até estou achando legal o ambiente, bem tranquilo. Então, hoje eu já postei lá uma coisinha. E a Regina disse que leu o artigo do Brian. Realmente, o artigo do Brian está excelente. Mas, Edu, fechei aqui seu microfone, que estava dando agora, estava te ouvindo, estava dando eco. Queria falar sobre o assassinato de Marielle, né? E o posicionamento da direita, né? Saidinha para o Brasão pode, né, Edu? Pois é, né? Eu só queria fazer um comentário rapidamente. Eu te mandei aí o artigo que eu publiquei no 247, que tem um título sugestivo: O Dia em que Previ o Bolsonarismo. Em 10 de janeiro de 2011, no mês seguinte à eleição de Dilma Rousseff, pela primeira vez que foi marcada, o José Serra recorreu à extrema-direita e foi marcada pelo racismo, pela misoginia, pelo machismo, não é? Pela homofobia. Foi uma campanha horrível. Todo mundo se lembra daquela moça, Maiara Petrúzio, lá, que pediu para matar os nordestinos, faça um favor ao Brasil, mate os nordestinos. Eu escrevi um artigo anonimato na internet, dia 10 de janeiro de 2011, 13 anos atrás. Só vou ler o primeiro parágrafo para vocês. Durante a campanha eleitoral do ano passado, foram surgindo exemplos de abusos cometidos através da internet e não só contra os candidatos, mas também contra homossexuais, negros, nordestinos, mulheres e até contra a presidente da República, Dilma Rousseff, a então candidata à presidência. Esses fatos geraram uma discussão pública sobre a possibilidade de se usar o anonimato na rede para cometer crimes de toda sorte. A sociedade assiste perplexa à internet ser usada de uma forma que pode até destruir vidas. Surgem, pois, ideias sobre controle. E aí eu discorro nesse artigo, Daphne e amigos, sobre o que já 13 anos atrás eu dizia que a internet iria se tornar. Eu sugiro fortemente a leitura desse artigo, porque ele parece ter sido escrito hoje. Então, pessoal, sobre essa coisa do Brasão aí, eu realmente eu fico perplexo com o caradurismo do bolsonarismo, né? A luta do bolsonarismo e do Centrão para soltar o Brasão mostra a hipocrisia deles no caso da progressão de pena de detentos, mas também mostra quem é quem neste país, não é? Na verdade, eles ficaram... claro que tem medo. Né? Eles têm medo de o STF prender mais deputados. Mas tem algo mais aí, porque houve muita coisa que aconteceu nos últimos anos com deputados tal, e jamais se viu um movimento dessa monta. Mas o bolsonarismo mostrou relações com as milícias e, na verdade, mostra ao país... Eu acho que foi um tiro no pé que eles deram. Sinceramente, o Daphne, eu acho que eles deram um tiro no pé, porque proteger um bandido sob o argumento de que não pode prender deputado... Quantos brasileiros estão preocupados com a prisão de deputados? Tirando aquele universo bolsonarista, será que tem muito brasileiro indignado com a prisão de um deputado que mandou matar uma mulher que poderia ser mãe, irmã, filha, esposa de qualquer um? Não é? Uma mulher de
biotipo brasileiro, não é? Que o brasileiro é assim, o brasileiro... Dizem que pouco mais de 50% dos brasileiros são afrodescendentes. Eu discordo, eu acho que isso chega a 80%, 90%. Mas, Edu, ao contrário, né, o brasileiro é punitivista, tem um discurso punitivista, tanto é que cai nesse discurso da extrema-direita, falacioso, né, que eles são que vão pegar... Contra os políticos indiscriminadamente. Contra os políticos. Eu botei aqui uma listinha, uma pequena amostra daqueles que votaram para livrar o Brazão. E aqui, se você chegar aqui embaixo, olha, tem aqui delegado Bilinski, delegado Ramagem, que estava aqui cotado, está aqui cotado para concorrer com Eduardo Paes, é o nome do bolsonarismo aqui, né? Então, aí, esse cara que cresce justamente em cima desse discurso da segurança, que vou prender todos os bandidos, votou aí para liberar o suposto assassino da Marielle de Anderson, né? Eu, sinceramente, estou muito curioso, conhecendo o Felipe Nunes, meu amigo Felipe Nunes, o diretor da Quest, né? Eu e o Felipe compartilhamos o grupo Os Carbonários durante anos, né? Tivemos atividade juntos lá em BH, desse grupo de... era um grupo de Telegram, Os Carbonários. Estava a mulher do Chico Buarque, estava muita gente ali naquele grupo. E a Carol Proner, né? Que é uma pessoa que eu conheci bastante ali naquele grupo, hoje casada, ela ainda não era esposa do... Já ia levar uma bronca minha de chamar ela de mulher de Chico Buarque, pelo amor de Deus, né, Edu? Vamos... Não, Carol... é só para contextualizar, mas a Carol Proner é uma professora, você é da UERJ ou da UFRJ, é uma jurista de peso, todos conhecem, ela escreve em 247, mas é para mais para contextualizar, né? A Carol e outros nomes importantes, o Luiz Moreira, que é um nome importante do Ministério Público, e o Felipe Nunes, com certeza ele já está aí preparando uma pesquisa para saber como a sociedade brasileira vê a questão aí de o bolsonarismo tentar a saidinha para o Brasão. Eu acho isso maravilhoso, essa lista aí é perfeita, porque o bolsonarismo em peso, na verdade, mais de 70 dos 90 e poucos deputados votaram e outros se abstiveram também, não é? Então, eu acho que esse é um momento que a esquerda, eu já vi que a esquerda, o PT, está se mobilizando para explorar isso, não é? Tem que explorar. A professora Denise disse que a Carol é da UFRJ. Beijo, Denise, que é uma maravilhosa aqui do Rio. É, maravilhosa. A Carol é incrível, é uma mulher extremamente inteligente. Eu tiro o chapéu. Ela, inclusive, ela organizou um livro que todos escrevemos juntos sobre o golpe de 2016. Tem 100 autores, e eu tenho a honra de entrar nesse livro com dois artigos meus. E é um livro que eu acho que está até esgotado. Então, tem Carol Proner, tem vários juristas, né? É o Resistência ao Golpe de 2016? Resistência ao Golpe de 2016. Eu tenho dois artigos nesse livro, é uma honra para mim, junto com a Carol. Na verdade, a Carol enviou para minha casa... mais ou menos uns 300 livros para distribuir aqui em São Paulo. Caramba! Ela me enviou caixas e caixas de livros para distribuir aqui em São Paulo. Eu me lembro que na época teve um ato na Casa de Portugal para protestar contra o impeachment da Dilma, e eu distribuí lá, e o Felipe Nunes estava nesse grupo. Tinha gente maravilhosa nesse grupo. Todo mundo que está aí nessa relação, praticamente todo mundo estava nos carbonários. Legal. No Telegram.
Os Carbonários, que é o nome de um livro também, né? É, é verdade. E é um nome muito forte, né? E éramos Carbonários mesmo, porque éramos aqueles que já tinham perdido a paciência com a extrema-direita, que já estava começando a mostrar a cara, né? E nesse artigo que eu escrevi aí, ali foi a gênese. Na verdade, o bolsonarismo ele surgiria 2 anos depois, em 2013. Esses dias aí o Eduardo Bolsonaro andou dando umas declarações dizendo que o pai dele surgiu num movimento espontâneo da sociedade em 2013 contra o governo Dilma. Eu acho que ninguém melhor do que o Eduardo Bolsonaro e os próprios Bolsonaros para falar sobre como começou essa desgraça no Brasil. Essa desgraça que está saindo de controle, né? E que não nasceu aqui, nasceu fora daqui. E utilizaram, né, aqueles inocentes úteis da esquerda ali como massa de manobra para preparar a arena para eles desfilarem. Mas, enfim, é isso, né? Essa questão da saidinha aí, eu acho que ela desmascara o bolsonarismo e acredito que o PT vai realmente... E os outros partidos de esquerda, PSOL, né, todos os partidos progressistas, eu acho que devem usar esse episódio para mostrar para a sociedade a hipocrisia atroz dessas pessoas, né? Exatamente. Supostos seres humanos aí. Muita hipocrisia. Só respondendo aqui ao público, né, que eu falei dos Carbonários. Você falou dos Carbonários e eu lembrei que o Carbonários foi um livro que eu li quando era adolescente, do Alfredo Cerquise. Depois eu esbarrava aqui com o Cerquise aqui na rua, no Rio. Depois ele faleceu, né? Mas Carbonários, o sentido primeiro é justamente um grupo revolucionário italiano. Eu acho que Carbonário quer dizer carvoeiro, alguma coisa, né? Então, que legal esse grupo, não sabia dessa... Foi no sentido de mostrar que eram pessoas indignadas com a situação, né? E dispostas a travar o bom combate. Muito bom. E aí, a Paula Eduarda está dizendo que é fã, é sua fã, o Edu, a Kátia Cândido também... A Neuza Santos está dizendo que você está afiadíssima. A Cris Vale diz também que é sua fã, suas análises são sempre lúcidas e corajosas. E o José Manuel Martins, Dudu Bananinha, provou quem está associado ao crime organizado é o bolsonarismo. Eu acho que é isso, né, que você fala. Na verdade, eles estão associados ao crime organizado. E eu achei interessante que ontem, nessa votação, alguns parlamentares usavam um broche ou um adesivo que estava escrito "milícia não". Né? Então, achei muito bom. O meu broche diz o contrário daquilo que eu falo, né? Não, os que votaram pela permanência. Ah, tá. Pensei que eram os bolsonaristas. Não, aí também já bate de já seria assim o suprassumo, né? Da hipocrisia, como os progressistas. No Rio de Janeiro, inclusive, no Rio de Janeiro é uma população que sofre. Eu acho que no Rio de Janeiro, se o trabalho for bem feito, não é? Porque a população sabe o que são as milícias ali, todo mundo sabe lá o que são as milícias, e no Brasil inteiro. Quer dizer que bandido rico solta, tem saidinha. Eu acho que esse é um momento maravilhoso aí para realmente abrir os olhos das pessoas, né? Saidinha para suposto, indiciado de assassinato, né? Suposto que a gente ainda não chegou até o fim, né? Mas então a gente tem que seguir todas as etapas, né? Então a gente não sabe realmente.
mas ele está lá indiciado, está sendo... Então, não pode, né? Saidinha para quem? Só pode ser contra a saidinha para os pretos e para os pobres? Agora, Edu, agradecendo aqui ao pessoal, pedindo para o pessoal deixar o like, compartilhar essa live, que é bem importante, queria falar agora com você sobre o imbróglio, né? Toda essa confusão aí do Elon Musk, né? O Brasil vai expulsar as empresas de Musk? Como é que você está vendo? Esse é um caso importante, hein? Isso é um caso importante, porque eu vejo a República unida para reagir, tirando esses meliantes aí bolsonaristas na Câmara dos Deputados, apenas na Câmara, executivo, legislativo, judiciário, se uniram para dar uma resposta a esse homem. E ontem o procurador Lucas Furtado, do Ministério Público de Contas, né, junto ao TCU, ele pediu a expulsão das empresas de Elon Musk e a proibição de negócios dele no país. E a proibição de negócios do Elon Musk no país também é acompanhada de uma provável ordem de prisão contra ele se ele realmente descumprir a lei brasileira. Mas ontem o ex mudou o discurso. O Elon Musk é louco, mas não é bobo, né? Então ele já mudou um discurso. Não, porque não se pode cumprir lei legal, tal. Quem interpreta a Constituição não é ele. Ele falava que a lei, que a decisão do STF é ilegal. Então quer dizer que um alienígena, como bem disse o Alexandre de Moraes, que o chamou de alienígena, vem aqui nos ensinar a interpretar a nossa própria Constituição? Eu acho que, eu como sempre, com grande desagrado, eu vejo a mídia entoar uma discurseira para que se ignore o Elon Musk. Eles estão de brincadeira. Esse discurso de ignorar o Bolsonaro, ignorar o Elon Musk, ele se espraiou pela internet. Tem que reagir. Tem que reagir porque as pessoas estão ouvindo. Se eu fico quieto, por que o Lula falou uma vez e depois falou a segunda? Porque se qualquer um de nós fica quieto vendo o Bolsonaro ludibriar a lei, não fala do Bolsonaro. Poxa, é tudo que ele quer. Ele pede isso todo dia, né? Todo dia ele pede para ser esquecido. Eles querem ser esquecidos, mas nós não vamos esquecer. A lei não vai esquecer. E a lei precisa ser pressionada, o Estado precisa ser pressionado, o Estado brasileiro tem que dar uma resposta à altura. Veja, lembre-se do caso Cesare Battisti. Cesare Battisti que passou um réveillon na minha casa, para você ter uma ideia. O Cesare Battisti, ele era amigo de uma amiga da minha filha, e ele não tinha, logo que ele foi solto, veio para o Brasil, não tinha onde passar o réveillon. Aí a amiga da minha filha, minha primeira filha, veio com ele até minha casa, passou o Natal lá com a gente e tal, é o Ano Novo lá com a gente. E a Itália, para recuperar o Cesare Battisti, chegou quase a declarar guerra ao Brasil. Nenhuma nação que se respeita vai tolerar as afrontas que o Elon Musk fez ao Brasil, dizendo a nós que a nossa Constituição desautoriza o nosso poder judiciário e que vai descumprir ele, como nenhum brasileiro pode fazer, as nossas leis, as nossas decisões judiciais. Qual brasileiro pode fazer isso? E Elon Musk vai tripudiar da nação brasileira, mostrar que vocês não podem, mas eu posso, eu vou aí, ponho minhas empresas aí, descumpro as leis de vocês e vocês que chorem. E se quiser reclamar,
dizem as empresas ao Poder Judiciário brasileiro. Se quiser reclamar, por favor, dirija-se a Nova York. E aqui, que aqui eu continuo descumprindo a lei. É, não, na verdade, ele joga uma rede, né? Ele joga uma rede dizendo o que ele quer dizer. O Lula e o Alexandre Moraes são ditadores, olha aí o que eles estão fazendo contra mim. E aí ele fica ali atiçando o tempo todo, né? É isso. Mas isso não impede que ele está descumprindo a lei. Que ele está avançando num ponto que ele não pode avançar. E que... Você é preso. Se ele falar isso aí... Inclusive, ele falou que ia mandar tirar os executivos dele do Brasil. Porque o Alexandre Moraes já sinalizou muito claramente, com o apoio de todo o STF, em peso, o STF se uniu. O presidente do Congresso, a revelia da pusilanimidade do Arthur Lira, que inclusive é cúmplice. Esse é outro assunto que eu não queria deixar de falar. O presidente da Câmara dos Deputados e os dois candidatos a sucedê-lo, Marcos Pereira e o Elmar, não sei das quantas, apoiaram a saidinha do Brasão. Não é? Então, pessoal, o poder, os poderes da República, presidente Luiz Inácio Lula da Silva, presidente do Congresso Rodrigo Pacheco, Luiz Roberto Barroso, presidente do Poder Judiciário Brasileiro, e agora também o Tribunal de Contas e o STF em peso, dizendo não a esse alienígena, né, que vem aqui querer nos ensinar a executar nossas leis e que tem a ousadia, o cinismo e, como disse o Alexandre de Moraes, perpetra litigância de má-fé, litigância de má-fé ao propor ao Poder Judiciário brasileiro que deixe-os descumprir a lei aqui e vá reclamar em Nova York. Eu queria fazer um gesto chamado banana, mas eu não vou fazer porque é um gesto feio. Né? Eu gostei, foi do Lula, né? O Alexandre Moraes chamou o Elon Musk de alienígena, mas o Lula falou assim, que ele nunca plantou um pé de capim no Brasil. Eu adorei isso, gente. Manda ele fazer isso com a China. Manda ele fazer isso com a China. A China expropria todas as fábricas dele que estão lá para explorar a mão de obra a preço de banana. Ele não gosta do socialismo, menos quando é para explorar a mão de obra barata. A Europa quase chutou o Elon Musk de lá. Disseram para ele, sabe qual frase? A presidente da Comissão Europeia, lá para esses assuntos, disse: você pode se esconder, você pode fugir, mas você não pode se esconder da lei europeia. E disse ainda que a rede social dele é a pior de todas em questão de permissividade com racismo, com homofobia, com fascismo, com tudo. Não é? Esse é um falastrão e ele está usando o Brasil como teste. Ele está nos usando como cobaias para ver o que é que ele consegue e também para dizer, olha, consegui desestabilizar o Brasil. Não, senhor Elon Musk, o senhor não conseguiu desestabilizar o Brasil. O senhor se valeu de um grupo criminoso que se encastelou no poder legislativo na Câmara dos Representantes. Uma parcela da Câmara dos Representantes é composta de bandidos, não é? A grande parte dos que tentaram soltar o Brasão, eles são investigados pelo STF, não é? Tem problemas com o STF. Então, não adianta, chegou a hora, ninguém vai esquecer, ninguém vai parar de falar de Bolsonaro, ninguém que tenha cérebro, neurônios e responsabilidade.
vai parar de falar de Bolsonaro, vai parar de falar de Elon Musk e vai parar de falar de Brasão e vai parar de falar de Marielle, porque a morte dela ainda não está esclarecida. E mais não direi agora, mas direi mais futuramente. Muito bom. Edu, a Cláudia Teixeira disse, parafraseando Lula, que nunca plantou um pé de capim, mas quer alimentar o gado. Falando aí, achei bem legal. Muito bom. Mas eu adorei essa... Porque o Lula é muito direto, né? Ele não é dessa geração da lacração, mas o Lula ele consegue, numa frase, resumir tudo, né? Quem é esse cara para vir aqui cantar de galo? Ele é um parasita, na verdade. A Júnia Lage diz aqui, ó, faço terapia de manhã na quinta, vou trocar o dia para não perder nenhum minuto do Edu e da Daphne. Obrigada, Júnia. Eu e a Daphne somos o que nós chamamos comumente de dupla dinâmica, tipo Batman e Robin. Agora, quem é o Batman, quem é o Robin? Eu acho que ela é o Batman, eu sou o Robin. Tá bom, tá certo. Edu, e você tocou no assunto, né, para a gente comentar, né? O Lira e os dois mais cotados para presidir a Câmara no lugar dele a partir de 2025 foram eles também que tentaram tirar o Brazão da cadeia, né? A presidência da Câmara está controlada por miliciano, vai continuar a ser controlado por esse tipo de poder, digamos assim? Esse é um problema, hein? Esse é um problema. Você quer um problema digno do nome? Esse é o problema. Porque esse caso aí realmente está me preocupando, porque o presidente da Câmara ele tem um poder aí de criar um problema seríssimo, não é? Um problema para o qual o extremamente sagaz homem que preside a República tratou de colocar uma possível salvaguarda. O presidente da Câmara dos Deputados tem o poder de instaurar, de colocar em votação processos de impeachment. E a briga para um presidente da República com um presidente da Câmara significa um problema muito sério para a República devido a esse poder. Porém, para você admitir e levar a cabo um processo de impeachment, é preciso que se cumpra os requisitos da lei do impeachment, entre os quais o crime de responsabilidade. E cabe à Corte Constitucional brasileira decidir ou opinar e agir caso um processo de impeachment não contenha o necessário crime de responsabilidade apontado claramente para ser colocado em votação. Então, no caso da Dilma Rousseff, acharam alguma coisa, mas depois surgiu a prova. De fato, as leis pedem que o presidente da República zele pela responsabilidade fiscal, etc., etc. Mas uma perícia mostrou, no caso da Dilma Rousseff, que ela não participou das ações que geraram as tais pedaladas, né? Ou seja, a tomada de empréstimos em bancos oficiais para pagar programas sociais, aposentadoria, Bolsa Família e tal, que foi por isso que a Dilma foi caçada. Se você for à rua hoje, Daphne, vai até a padaria e pergunta por que a Dilma foi caçada. Sabe o que você vai ouvir? Que foi por corrupção. Tá? Mas o STF, nesse caso, em tese, obviamente, barraria um pedido de impeachment de Lula e tome crise institucional no país. Então, mas, como disse o Ives Gandra, o famigerado Ives Gandra, o patrono do artigo 142, da tese
golpista, sobre o artigo 142 da Constituição, ele, em meio às muitas asneiras que ele diz, muitas delas mal intencionadas, ele disse: o STF tem a última palavra, infelizmente. E tem um bordão muito antigo na República aí que diz o seguinte: cabe ao STF errar por último. Né? Então, a última palavra cabe ao STF. Lidem com isso, como diria Elon Musk. É isso. É isso. Edu, a gente ainda tem aqui um tempinho, uns 5 minutinhos. Não sei se faltou alguma coisa que você gostaria de trazer para a gente, que você acha que é pertinente falar aqui antes da gente dar continuidade e trazer a Tereza. Tema livre. Eu acho o seguinte, viu, Daf, que a gente aqui no Brasil precisa... Uma coisa que esse meu artigo fala é o seguinte: a gente aqui no Brasil precisa entender o seguinte... Por que é que essa direita está aí? Ontem saiu uma pesquisa do jornal Globo que mostra que, no caso Elon Musk, a esquerda foi superada por proporção de 3 vezes mais a presença da esquerda nesse debate sobre o Elon Musk. Tá? Por quê? Porque nós temos a esquerda ainda extremamente despreparada para um debate. Aí, quando você fala isso, muitas vezes o pessoal da esquerda chega e fala: olha, Eduardo, poxa, deixa para lá esses caras, não fala mais esses caras. E tem gente que leva a cabo isso. Vou falar da questão indígena, vou falar da questão do genocídio em Gaza, vou falar da guerra na Ucrânia, vou falar de qualquer coisa. Então, nós estamos muito dispersos e temos que entender o seguinte: eu concordo que são todos temas vitais, porém, é preciso enfrentar esses caras, porque eles estão, os números mostram, a frieza dos números mostram que eles estão se dando bem, estão convencendo as pessoas. E é preciso, quando eles mostram que uma grande maioria apoia uma determinada tese, por exemplo, eles fazem uma manifestação multitudinária na mais paulista das avenidas. E aí a gente vai e leva 3 gatos pingados para o meio da rua. Por quê? Porque foi feito sem estrutura, sem planejamento, sem nada. Não, vamos fazer. Só que aí a comparação se torna inevitável, entende? Então, chegou o momento, primeiro, de apoiar o presidente Lula de uma forma incondicional. Incondicional. O presidente Lula é o que nos separa do abismo. Vamos apoiar o presidente da República de forma incondicional, porque sem ele, este país vai cair de novo nas mãos do nazifascismo, do neonazismo, que é a essência do bolsonarismo, do trumpismo, do Vítor Orbanismo, do erdoganismo. Isso tudo são variantes do nazismo e do fascismo. É isso que a gente tem que entender. A eleição do Bolsonaro, a ascensão da extrema-direita no Brasil, coincidiu, segundo a reportagem caudalosa da agência pública, coincidiu com uma multiplicação de mais de 1000% nos sites neonazistas do Brasil. Nesse meu artigo que eu mostrei aí, eu já falava 13 anos atrás que estava havendo uma explosão de sites neonazistas no nosso país. Sabem quem pode nos salvar disso? É o Lula. É só o Lula. Só ele nós temos.
Por isso, ele foi eleito por uma frente ampla. Por pouco. E sem essa frente ampla, o Bolsonaro estaria governando ainda o Brasil e implantando uma ditadura, porque o regime iria se fechando gradativamente se ele tivesse continuado. Quantos? Sabe quem vai sofrer com isso? Mais do que todos? Enquanto ele não declarar uma repressão e não prender os discordantes, as políticas dele vão fazer aqueles que comiam pele de frango e osso, colocavam osso na sopa para dar o gosto de alguma coisa na água, para matar a fome, né? Aqueles que mal e porcamente passaram a sobreviver nas ruas das urbes. Edu, sobre esse aumento do fascismo, né? Sobre esse poder do fascismo, o nosso jornalista investigativo, Marcelo Auler, está lá em Santa Catarina, a convite do Ministério dos Direitos Humanos para investigar o aumento de células nazifascistas lá nessa localidade. Então, ele está... Inclusive, ele entra hoje, não conseguiu, por conta disso, mas amanhã ele vai trazer novidade para a gente aqui. Edu, queria te agradecer demais a tua companhia, mais uma vez, desejar uma ótima resto de semana para você e fim de semana, e ótimo trabalho. Hoje a gente vai dando continuidade aqui. Obrigada. Obrigado, Daphne. Galera, um beijo para todo mundo. Beijão, valeu, tchau. Comentário de Teresa Cruvinel. Bom dia, Tereza. Tudo bem? Bom dia, Daphne. Bom dia, comunidade. Tudo bem? Maravilha. Vamos lá. Não sei se... Acho que talvez hoje tua internet não esteja tão assim boa. Vamos ver se dá... Me pareceu um pouco... A imagem um pouco desfocada. Mas qualquer coisa você sai e entra de novo. É? Por enquanto, tudo bem. Não, acho que está tudo bem. Vamos lá. Tereza, queria começar... com a notícia de ontem, né? Por 277 a 129 votos, a Câmara aprovou a continuidade da prisão preventiva do deputado Chiquinho Brazão, né? Supostamente um dos mandantes do assassinato de Marielle e Anderson. Foi uma derrota para os bolsonaristas, que tomaram a defesa do assassino. Como diria o Edu, que estava aqui mais cedo, que te precedeu, saidinha para assassino pode, né? Para assassino de Marielle pode, né? Então, demonstrando ali quem é que está do lado dessas pessoas, quem é que está do lado dos supostamente bandidos, né, Tereza? Pois é, Daphne, e foi, assim, inclusive muito tenso o ambiente antes da votação. Nós estávamos no ar na Boa Noite com o deputado Arlindo Quinalha, e tanto quanto nós, ele também não apostava no resultado, né? Porque havia muito trabalho na Câmara, feito aí pelo PL, por ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, em suma, gente trabalhando pela soltura do Chiquinho Brazão. Porque o voto, a não aprovação da prisão preventiva significava a soltura, né? Mas, no fim, o governo também trabalhou muito, né, pela solução vitoriosa, que é a manutenção da prisão. Foi uma derrota para eles, mas é muito triste, né? Assim, é deprimente você ver parlamentares, representantes do povo, né? Um partido político, inclusive a família de um ex-presidente da República, os Bolsonaro, trabalhando a favor de um assassino. Né? Essa foi uma evidência da degradação da política, de como a polarização leva as pessoas, tem levado a direita a fazer coisas absolutamente imorais, né? Porque só faziam isso para quê? Para, na cabeça deles, derrotar o Supremo Tribunal Federal.
Mas se eles tivessem ganhado, eles não estavam derrotando o Supremo, estavam derrotando a justiça, estavam derrotando o sentido de moralidade, né? De você punir quem comete crimes como o de matar o próximo. Então, assim, foi muito deprimente a postura adotada pelos bolsonaristas, pela extrema-direita e tal. Gente que nem é de extrema-direita, mas de direita. Em suma, todos esses 129 parlamentares que votaram contra a prisão preventiva de um suposto mandante com muitos indícios, né, de indícios que, de que ele foi realmente um dos mandantes do assassinato de Marielle Anderson. Sabe, achei, assim, em condições normais, era para isso, não ter havido nenhuma luta política para aprovar, era automático a Câmara autorizar essa prisão preventiva. Realmente parece que está tendo um tremor aí na tela, né? Mas é isso, Daphne. Não, acho que tá bom a tua internet. Acho que agora o tremor é melhorou, aqui, né? É a minha mesa, ela é de ferro, às vezes dá uma balançadinha. Talvez seja isso. Não sei. Mas para encerrar esse tópico, olha só como eles jogaram mal, né? Eles se colaram num assassino, colaram em si, né, a pecha de defensores de um assassino e ainda perderam a batalha. Ficaram só com o desgaste. Fizeram uma jogada assim, horrível. Apostou e perdeu. Fizeram uma aposta desgastante e perderam. Porque se ainda tivessem ganhado, poderiam fazer um discurso justificando e tal, mas, enfim. Eles têm essa, digamos assim, habilidade de defender o indefensável, mas dessa vez não conseguiram, né? Enfim. Tereza, porque ali ficava muito difícil. Assim, um deputado, mesmo quando ele não gostava do Supremo, tem resistência ao Supremo, um deputado assim, não irracional, né? Não inteiramente alinhado com ódio, com essa polarização, ele pensa assim, bom, ainda que ele tenha dúvidas, ele fala, mas se eu votar contra essa prisão, vou ficar muito mal na sociedade, né? Vou ficar muito mal na opinião pública. Vou me abster, aí eu vou ser chamado de covarde. Realmente, a melhor, independentemente das convicções de foro íntimo, da moralidade de cada um, né? As outras opções eram politicamente horríveis para um deputado. Abster-se ou voltar pela soltura, sabe, são posições que iam custar uma fatura alta na sociedade, votos, talvez, na próxima eleição, né? Uma marca que ficaria com essas pessoas. Então, pesou o juízo, né? Além das convicções morais, claro, ali à esquerda e boa parte do centro iriam votar mesmo pela manutenção da prisão, mas tinha alguns recalcitrantes. Entretanto, não tinha outra escolha. As outras duas escolhas eram politicamente desrecomendadas. Perfeito. Exatamente. Tereza, deixa eu agradecer ao César Rodrigues dos Santos. Essas pesquisas que avaliaram o governo, governadores e Lula, mostrou que a vitória de 2022 foi um soluço. A maioria gosta de tiro, ódio e chacina, infelizmente, diz aqui o nosso internauta César Rodrigues. Acho que... Olha, Daphne, como esse assunto não está na nossa pauta, mas apareceu hoje na mídia, nós mesmos estamos falando disso, né? Há uma leitura equivocada dessa comparação. Que a mídia está dizendo? Que Zema e Tarcísio têm mais aprovação em seus estados que o Lula, né? Em todo o país, né? Agora, a comparação que tem que ser feita é o Lula e eles
nesses respectivos estados. E, isoladamente, em São Paulo, se você for olhar, Lula está melhor do que Tarcísio e está melhor do que Zema no estado de Minas Gerais. Então, você tem que comparar, você não pode comparar o resultado nacional com resultados estaduais. Mas, de qualquer forma, o César Rodrigues tem razão, a alta aprovação de dois governadores de gestões cujas gestões são bastante discutíveis em diferentes aspectos, mostra que ainda tem muita gente que se identifica com isso. Ontem a gente falava do Zema, o problema da Filarmônica lá em Minas. O Zema é um governador do atraso, inclusive do atraso cultural. O Tarcísio é um governador da violência policial, da letalidade policial e dos preconceitos, do atraso na educação, da proibição de livros, né? Tem essa aprovação. Não acho que a vitória foi só um soluço, mas foi uma vitória pelo, como diz o mineiro da roça, pelo lábio de uma pulga, tão fino, né? Você imagina o lábio de uma pulga, né? Então, foi uma vitória por uma margem muito estreita. Agora, o governo está trabalhando, acho que o governo tem mostrado resultados. A gente teve a inflação de março de 0,16%, muito pequena, que está começando a se refletir agora nos supermercados. Eu observo, eu entro no supermercado como consumidora, mas observo com olhares de jornalista. Aquela alta de preços do início de janeiro está cedendo, tem muitas coisas acontecendo ontem, lançamento de construções habitacionais, política de crédito. Lula está fazendo uma grande reunião agora de manhã para aumentar a oferta de crédito, o emprego melhorou, o crescimento. Eu acho que todas essas coisas vão se refletir ainda na medida em que elas amadureçam, né, numa maior aprovação do presidente. Mas isso veremos. Bom. A Ana Tia diz, devemos usar esse exemplo dos bolsonaristas defendendo descaradamente bandidos assassinos para, de uma vez por todas, desmascará-los, bani-los. Pois é, eu acho que é uma temos boa... que falar disso, material. Né? Temos que falar disso. É um bom material para a gente desmascarar. Inclusive, aqui no Rio, o Ramagem, né, o delegado Ramagem, que seria o nome bolsonarista para concorrer com Eduardo Paes, com um discurso punitivista, um discurso que vou prender os bandidos, votando pela saidinha do brasão. Então, eu acho que é um ótimo material para a gente usar, concordo com a Ana Tia, Tereza. Essa é uma coisa que a gente precisa denunciar, uma coisa vergonhosa para o parlamento. Exatamente. E, Tereza, você escreveu um artigo, que eu vou colocar aqui, que é intitulado Ninguém se engane, estamos sob ataque. Por trás dos ataques de Elon Musk, a Alexandre Moraes e a soberania brasileira estão interesses econômicos e calculada ação da extrema-direita internacional. Então, quem quiser saber mais, o artigo da Tereza está lá na primeira página do 247, brasil247.com. E aí é só olhar assim no cantinho esquerdo que vocês vão chegar a ele. E aí, falando dos ataques de Elon Musk ao Supremo, né, que continuaram ontem. O presidente Lula e os ministros Alexandre de Moraes e o Gilmar Mendes também voltaram a falar do assunto. E o Ministério Público do TCU pediu o exame dos contratos da empresa do Elon Musk com o Estado brasileiro. Então, a batata do Musk está assando, Tereza. Pois é, ele pessoalmente voltou a falar ontem, dizendo o seguinte, que ele. Porque tinha o Alexandre, o ministro Alexandre e outros disseram que o Brasil não é terra sem lei, o Brasil tem Constituição, tem leis, e todo mundo é obrigado a obedecê-las, inclusive estrangeiros e empresas estrangeiras que operem dentro do Brasil. Aí ele respondeu ontem, dizendo que respeita as leis brasileiras, mas não pode, quando recebe ordens ilegais, ele não pode atender. Ele continua com aquele discurso de que o Supremo pede fornecimento ilegal de dados de internautas, manda suprimir contas,
manda bloquear, sim, contas de pessoas que estão cometendo crimes de fake news, pregando golpe, ofendendo a democracia e tudo mais. Isso não é novo. Nós já sabemos disso. Outras redes receberam as mesmas ordens do Supremo e obedeceram, tiraram do ar os perfis dessas pessoas. São criminosos, né? São investigados, não estão condenados ainda, mas são investigados e possivelmente serão condenados. Aí ele se esconde nisso para dizer que é o grande libertário contra um ministro autoritário, que é um tirano, né, num Brasil que está caminhando para a ditadura, segundo eles. O Lula voltou a falar, sem citar o nome da personagem, falando de meio ambiente, falou dessa personagem aí que tem que aprender, que nunca plantou um pé de capim, o bilionário que nunca plantou um pé de capim, e vem aqui ofender o Suprema Corte, o povo brasileiro, as leis brasileiras, que vai ter que ser aqui que a pessoa aprende a viver, né? É aqui na Terra. Não adianta fazer viagens espaciais, porque não há lugar para a gente viver lá fora, no universo. Não tem. Hoje, né, não tem perspectiva nenhuma da gente mudar de planeta, né? Só na ficção científica. Então, o Gilmar voltou a condenar, dizendo que o Musk questionou a lisura da eleição brasileira e isso é crime. O Alexandre voltou a dizer que a liberdade de expressão não é a liberdade de agressão e tal. Mas, ou seja, o ataque continua. A extrema-direita está atuando em conjunto. Não é, o que eu conto nesse artigo é que, antes mesmo do Musk fazer o ataque no sábado ao ministro Alexandre de Moraes, esse jornalista Schellenberg, juntamente com outros dois jornalistas brasileiros, né, como é o nome dele? O Agape, né, o Daniel Agape. Eu não conhecia esses jornalistas, o Daniel Agape e o outro Lima, como é que chama o outro? Livieira. Esses dois jornalistas ajudaram ele a produzir esse material que rodou o mundo, né, com supostas conversas do funcionário do Twitter, do ex-Twitter. Olha, estou recebendo pressões do Suprema Corte do Brasil para fornecer ilegalmente dados pessoais de usuários do Twitter e pressionando para fechar contas, violando a liberdade de expressão, PPP. E o vídeo que esse Schellenberg postou, que eu comento nesse artigo meu aí, em que ele diz coisas horríveis sobre o Brasil. Isso está correndo o mundo, que nós estamos indo para uma ditadura, falta pouco para a ditadura, que o ministro é um totalitário, o ministro Alexandre, em conluio com o Lula, que está dando dinheiro para a mídia defender a censura e tal e tal. Eles continuam no sob ataque. Aí eu vou antecipar um ponto que eu coloquei aí. Eu escrevi sobre isso ontem à noite, mas ainda não postaram, nem sei se vão postar. Procurando no Twitter, né, no X, ontem à noite. Olha, gente, nós estamos nesse movimento, né, todos nós aqui do 247, a Daphne já fez isso, eu também fiz, de abrir nossas contas na rede Blue Sky. Eu fiz isso ontem, a Daphne já tinha feito. Muita gente migrando para o Blue Sky. Só que eu ainda estou administrando o Twitter, eu tenho 45 mil seguidores lá, estou avisando para eles, e tenho que futricar lá procurando o que a direita está dizendo lá, né? Então, não pode, né? Não é o caso de fechar a conta, porque é por lá que a gente sabe o que eles estão dizendo. E então, tentando apurar o que eles estão dizendo, eu acabei descobrindo tarde da noite ontem que hoje de manhã, 10 horas, na Comissão de Direito Digital do Senado Federal, imagina quem estará prestando um depoimento, sendo ouvidos: o Michael Schellenberg e o Davi Ágora,
os dois jornalistas que estão espalhando fake news sobre o autoritarismo no Brasil, mundo afora. Né? São os dois paus mandados do Musk. Né? E o senador bolsonarista Rogério Marinho solicitou ontem e aprovou isso. Vê se esse assunto já está postado, Daphne. Eu abri aqui o seu Blue Sky para dar uma olhada e te seguir, Tereza. E aí está aqui, a zoeira de Musk, extrema-direita, continua. Nesta quinta, 10 horas, a Comissão de Direito Digital do Senado ouvirá os jornalistas Schellenberg e Davi Agapi, divulgadores das denúncias do dono X contra o STF, requerimento do senador bolsonarista Rogério Marinho. É isso? Então, eu acho um absurdo o Senado dar palco para esses dois supostos jornalistas. Acho um absurdo, mas vai ter palco, né? E até eu acrescentaria uma pergunta aí que eu tive que apagar porque o espaço não deu. Adivinha quem vai pagar as passagens para esses dois virem de Porto Alegre para cá? Nós, né? Através do Senado Federal. Nós que pagamos impostos. Eu duvido que o Senado não esteja fornecendo, até porque é do regimento. Quando o Senado convoca alguém, convida alguém para defender, para prestar um depoimento, o Senado tem que pagar o deslocamento dessa pessoa. Ah, está aí, saiu. Então, eu acho que o Senado está pagando para esses dois sujeitos virem aqui difamar o Brasil. Porque o que eles vêm fazer no Senado é difamar o Supremo Tribunal Federal, difamar a democracia brasileira, dizer que estamos caminhando para o autoritarismo, estamos à beira da ditadura, sabe, tentando desacreditar as instituições democráticas do Brasil, o governo do Brasil, a justiça do Brasil. Você imagina, mais de 50 milhões já leram a matéria desses dois aí. Ó. Então, assim, é horrível que esse senador esteja usando, né, o regimento do Senado para produzir esse espetáculozinho de daqui a pouco no Senado. Vamos ver se isso vai acontecer mesmo, mas foi anunciado pelo próprio senador Rogério Marinho ontem no Twitter dele. Sim. Então, para quem quiser saber mais, está aqui a matéria escrita pela Tereza. Está na nossa página, na primeira página logo, mas está um pouquinho mais abaixo. Então, por isso está lá embaixo. Pois é, imagina. Sabe, dá palco para esses sujeitos. É isso. E a custas do, as nossas custas. É. Que dá uma raiva, as nossas custas. E agora, e vamos ver, né? Porque se a TV Câmara, se a TV Senado transmitir, né, isso vai alcançar muito mais gente. Eu acho que vai ter os gatos pingados lá ouvindo. Os gatos, a extrema-direita vai lá para a comissão. Os deputados vão atravessar o salão azul ali e ir lá nessa comissão assistir esses dois, aplaudir, né, e tudo. Eu não tenho dúvida disso. Presencialmente. Agora, se a TV Senado transmitir esses depoimentos, nossa, isso vai alcançar um número muito maior de pessoas, né? Exatamente. Enfim, vamos acompanhando, né, Tereza? Então, está lá a matéria e também está o artigo da Tereza, né? E, Tereza, a gente, avançando um pouquinho aqui, o projeto foi lançado ontem, o Lula lançou ontem um projeto de financiamento de mais 116 mil moradias populares pelo Minha Casa Minha Vida. Então, também vai a Campo Grande assistir a primeira remessa de carne exportada para a China, que vai ser uma porta aberta para o seu governo. Como é que você está vendo essas, digamos assim, esses feitos, agendas, né? As agendas de Lula. Então, gente, ontem teve esse evento, foi grande, foi bonito, tinha muitos movimentos sociais. É um projeto da Minha Casa Minha Vida, com uma linha específica para meio rural e entidades
comunidades, assim, associações de moradores, cooperativas, sabe? É uma linha especial, que a pessoa, digamos, coletiva, né? É, então, o Boulos trabalhou muito nisso, né? Ele, o Boulos foi quem pediu, na época, a Dilma, que fosse aberta essa linha específica para as comunidades organizadas em associações, porque o Boulos trabalha nisso, né? Na periferia, com pessoas sem teto. Ele é líder do MT, Movimento dos Trabalhadores Sem Teto. É, e a Dilma, na época, acolheu esse pleito e criou essa linha específica para movimentos sociais, né? E o MTST fez muita casa, chegou a fazer muita moradia com essa linha de financiamento que o Lula lançou ontem. Bom, agora de manhã ele está fazendo uma reunião importante, fechada naturalmente, onde estarão vários ministros, inclusive o Haddad, e os presidentes do Banco do Brasil e da Caixa, mais ministro ali da Indústria e Comércio, o Geraldo Alckmin, Simone Tebet do Planejamento, o ministro do Desenvolvimento Social, Elton Dias, outros mais, uma reunião grande em que a ideia é alavancar o crédito, né? Oferecer mais crédito para que os brasileiros consumam mais, se organizem mais, e isso empurre a economia. Inflação sob controle, né? 0,16 em março, o governo festejando isso, sinal de que os juros podem cair mais se o Banco Central deixar. E esse crédito, né? essa maior oferta de crédito será tanto de crédito ao consumidor, para quem quer comprar geladeira nova, televisão nova, ou para quem quer também montar um pequeno negócio, crédito para os pequenos empreendedores. Haverá uma linha específica para o empreendedor, porque também não dá para ter emprego para todo mundo. Algumas pessoas preferem também ter seu pequeno negócio do que ser empregado. Isso é uma tendência do mundo. E Lula defendeu também uma linha, aumentar o crédito para pessoas que ganham até R$8 mil, porque dentro do Minha Casa Minha Vida existe a linha para as pessoas mais pobres, é uma linha que é financiada pelo governo, mas existe aquilo que o Lula lá, quando ele explicou isso lá atrás, que era preciso oferecer crédito também, oportunidade de aquisição de moradia própria também para a classe média que ganhava mais. E hoje há essa possibilidade de pessoas que ganham até 8 mil pegarem uma linha da Minha Casa Minha Vida. Desculpem. Não será uma linha de juro tão baixo, recebendo um subsídio do governo, né? Será diferente, com juro maior e tal, mas é uma linha mais módica, mais acessível do que uma linha de crédito de um banco privado para financiar um imóvel próprio, seja novo ou usado. Então, hoje tem essa reunião. Hoje à tarde, o Lula vai fazer uma coisa muito interessante, tá? Se eu pudesse, eu ia, mas se eu for, eu não volto aqui para fazer o Boa Noite, porque está marcado para as 3 da tarde, é muito longe. Ele vai inaugurar um Instituto Federal no Sol Nascente. O Sol Nascente é uma grande favela na periferia do Distrito Federal, nas fronteiras com o Goiás, e é considerada hoje, pelo número de habitantes, a maior favela do Brasil, maior que a Rocinha, que já teve esse título. Tá? Eu não sei o número, não vou chutar aqui, porque eu posso errar, mas ela tem uma população maior que a Rocinha. O Lula vai lá, é uma cidade esquecida. Ó, eu não vou mentir... 91 mil pessoas, segundo diz o oráculo Google. Mais de 91. Então, eu não vou mentir, eu nunca fui no Sol Nascente. Vivo em Brasília há muitos anos, décadas até,
fora um tempo que eu vivi no Rio, mas nunca fui no Sol Nascente. É relativamente nova essa habitação, esse núcleo habitacional, depois da Ceilândia. A Ceilândia eu conheço bem, mas isso é muito recente, eu nunca nem fui ao Sol Nascente. Lula vai lá inaugurar um Instituto Federal para essas pessoas muito pobres, cujos filhos precisam estudar, precisam ganhar uma profissão, né? É muito violenta também a Sol Nascente. Então, acho assim, excelente investimento do governo federal colocar o Instituto Federal lá, né? Para as pessoas que moram lá poderem direcionar seus filhos para uma boa formação profissional. No Instituto Federal, ali, certamente, serão oferecidos cursos mais profissionalizantes, né? Cursos na área de informática ou de eletrônica, cursos diversos que formam pessoas para o mercado. E amanhã é que ele vai a Campo Grande ver o embarque do primeiro carregamento de carne exportada para a China. E quem abriu essa janela de oportunidade para o agronegócio brasileiro foi o Lula, que negociou, se empenhou. Claro, depois o Itamaraty arrematou as negociações juntamente com o ministro da Agricultura, o Carlos Fávaro. O Lula gosta desse Fávaro, porque, embora ele seja conservador, ele é trabalhador, né? E ele tem trabalhado muito para abrir oportunidades de exportação para o Brasil. O Lula e ele sempre estão festejando que conseguiram... como é que abre mercado? Por exemplo, a China tinha proibido importação de carnes do Brasil por causa de doenças, aí, zoonoses, né? O governo do Lula depois fez um esforço para demonstrar que os problemas verificados estavam controlados, né? Aftosa, essas doenças de vaca aí, que não havia mais problema, estabeleceram um protocolo de fiscalização, porque a China quer ver a qualidade da carne antes de ser embarcada, né? E, então, foi esse trabalho que o Lula, o Fávaro e o Itamaraty fizeram para que a China voltasse a comprar carne do Brasil. Bom, isso é música para os ouvidos do agronegócio, que não gosta do Lula. Mas ele está trabalhando para o agronegócio brasileiro e espera, né, melhorar o relacionamento com eles. Lá nessa festa, ele até disse o seguinte: vou dar meu nome à picanha, picanha Lula, porque serão exportadas carnes, carnes bovinas, né? E certamente vai picanha e vão outras carnes também, esses cortes brasileiros. Vocês sabiam que picanha é um corte brasileiro? Eu não sabia, há pouco tempo é que eu descobri que picanha é um corte brasileiro, que devia até ser registrado. Só que hoje outros países já fazem, cortam picanha, né? E usa a picanha australiana, está muito na moda, a picanha uruguaia, mas a Argentina, por exemplo, nunca teve esse corte, picanha, né? Que a gente vê lá, é bife ancho, é aquele... como é que é o contrafilé que eles chamam? Chouriço, bife de chouriço, né? Mas picanha eles não cortam, eu não sabia. Mas, então, o Lula brincou assim: vou dar meu nome à picanha, tá? Isso é amanhã, lá em Campo Grande. Bom, então, já passeamos aí pela agenda do Lula, vamos em frente. Vamos em frente. Eu tinha uma pergunta para te fazer, Tereza, quando você falava aí das unidades do Minha Casa Minha Vida, né, dessa cerimônia. Eu presenciei isso, ninguém me contou quando eu era coordenadora de escola. As pessoas, né, a moça que trabalhava na cafeteria, o secretário, tudo, todos foram beneficiados pelo Minha Casa Minha Vida lá atrás. E votar no Bolsonaro. E eu falava assim: mas você está recebendo agora a chave da sua casa? Quem deu essa casa para você? Eu nem falei foi o Lula, foi a Dilma.
Né? E você vai votar no Bolsonaro? Vou votar no Bolsonaro, mas o Bolsonaro vai acabar com minha casa e minha vida. O Bolsonaro não tinha sido eleito ainda, né? Como não que faz agora para que essas pessoas... O Lula está dando não sei quantas mil casas, 41 mil né, casas. Como é que as pessoas vão... 116, só nessa linha de ontem. Né? O compromisso do Lula é 2 milhões de habitações até o fim desse governo. Né? 2 milhões, você pode dizer, não é nada, mas, gente, tirar 2 milhões de pessoas do aluguel ou da favelização é muita coisa. Mas prossiga. Eu mesmo já fiquei com vontade de ser beneficiada dessa da classe média aí. Já estou querendo ter uma unidade, porque não tenho casa própria ainda, então preciso sair do aluguel. E mesmo que você não vá morar nela, né, ninguém proíbe você, digamos, você tem que morar onde você mora por uma série de razões profissionais, perto da família, do trabalho, etc. Mas se você puder comprar um imóvel num lugar mais distante, onde você não pode morar por uma série de razões, mas ninguém te proíbe de alugar, não é proibido você alugar o imóvel da casa, da Minha Casa Minha Vida. Né? Pelo menos assim, o aluguel estará pagando a prestação. Muito bom. É um bom negócio. Mas como fazer a classe média que vai ser beneficiada disso aí? Saber que isso aí é um esforço do governo federal agora, né? Porque as pessoas... Eu sei que a ideologia é a ideologia da classe dominante, é a ideologia que domina mesmo na classe trabalhadora, é da classe dominante, mas precisa fazer uma propaganda melhor disso aí, né, Tereza? Não sei como é que você... aí entra a comunicação, né? Aí que é o problema de comunicação. Esse problema de comunicação é muito grave, né, gente? Não é, olha assim, não adianta, não é culpa do ministro Paulo Pimenta, de ninguém em particular, né? É um problema bem complexo que tem a ver, sobretudo, com essa história. Voltamos ao Musk, com essa questão do mundo digital. Mas, claro, o governo tem recursos para fazer campanhas publicitárias na televisão, no rádio, nas mídias convencionais. Isso acho que tem que melhorar, né? Tem que fazer mais, tem que contar mais o que está fazendo. Mas também tem regras. O Brasil é muito cheio de leis. Não pode só simplesmente chegar para dizer, olha, fizemos tantas casas na minha vida. As campanhas na internet, nas mídias convencionais, com dinheiro público lá, tem as verbas da SECOM, mas elas têm que... elas têm que prestar o serviço público. Então, por exemplo, a campanha sobre a dengue está sendo muito criticada porque o Ministério da Saúde gastou menos com publicidade do que o governo Bolsonaro nessa crise da dengue. Mas a Anísia explicou, olha, não adianta fazer publicidade e não estar fazendo as ações necessárias. O outro governo só fazia publicidade, quer dizer, olha, não deixe água parada, combate o mosquito, mas não adianta só fazer isso. Tem que também fazer, como ela falou, as outras ações são importantes, as visitas das equipes da saúde, da família, a abertura de leitos para os que precisam ser hospitalizados, a compra de vacinas e tudo mais. Então, tem muita regra para fazer a campanha, sabe? Assim, a comunicação. Talvez a lei não deixe você falar, eu já distribuo, meu governo já fez tantas moradias. Nossa, o que o Lula está entregando de moradias, eu acho que já, sabe, nesses 16 meses de governo, até precisava saber quantas já foram entregues, né? Entregues. Porque ele, como ele disse ontem, ele inaugurou agora um conjunto e entregou que estava parado desde 2013, lá no estado do Rio, esqueci qual a cidade. Então, ele tem entregado também obras que estavam paradas, né? Que vinham de governos anteriores. Bom, agora, o problema da comunicação, Daphne, eu até assim, recomendo. Eu esqueci o nome dele, que nós entrevistamos ontem no Boa Noite, o dirigente da empresa Bytes,
que é uma empresa especializada em... Ele, vou te falar agora, que eu estava escrevendo sobre isso. Manuel Fernandes, eu não conhecia, Lula Costa Pinto é que o convidou, que o conhece, foram colegas de escola, e ele é lá dirigente da Bytes, e ele estava explicando, olha, o Bolsonaro tem o dobro de interações nas mídias sociais que tem o Lula. Né? E não é assim, não é que não façam... claro que o Lula tem seu X, sua conta no X, no Instagram, em todas as redes sociais, tem gente alimentando todo dia, mas é a natureza da bolha que cerca o Bolsonaro, ela é homogênea, ela é coesa, eles agem ali como uma matilha, né? E cada um replica aquilo. Então, o alcance, né? A propagação de uma mensagem do Bolsonaro é maior do que a do Lula. O Lula, as pessoas recebem, muitas vezes a pessoa recebeu lá, leu, mas ela não passa para frente, ela não é engajada. Né? Isso que eles chamam de engajamento. Ela não está empenhada em fazer com que aquela mensagem do Lula seja compartilhada com todos os grupos de que ela participa. Ela não retuita aquilo, não compartilha. E também ele falou assim, ele explicando, né, o Fernandes, que o universo que recebe mensagens do governo, da esquerda e tal, ele é não homogêneo. Tem pessoas que são só simpatizantes, outras que não são, outras que são militantes, sabe? Então, é uma coisa que a esquerda precisa. A Fundação Perseu Abramo está com um curso aberto. Quem quiser pode entrar no site da Fundação Perseu Abramo, que eu acho que o curso é remoto, né? Um curso sobre redes sociais, como operar redes sociais. Coloque no Google Fundação Perseu Abramo, é a Fundação de Estudos do PT, está lá anunciando esse curso. Tá? Se eu tivesse tempo, até eu ia fazer. Agora, a esquerda precisa desenvolver mais esse domínio dessas tais redes sociais, porque nós não vamos ficar livres delas, gente. A gente pode mudar do X para o Blue Sky e tudo mais, mas elas, por hora, vieram para ficar. Até que se invente outro brinquedo para a humanidade, né? Elas vão estar por aí. E a política passa por elas. Né? A política está sendo feita de uma outra forma. Eu acredito muito nisso. A política está sendo feita dessa forma, infelizmente. A respeito do município aqui do Rio, é Magé. E eu vim aqui no folhetinho que eu falei outro dia, que eu peguei lá no lançamento do ato da filiação da Aniele, que eu falei que era um folhetinho muito bom, com várias informações que o governo está fazendo. Aqui está dizendo, ó, moradia, como era em 2022, zero de orçamento pela moradia, para moradia de famílias mais pobres, como está em 2023, a gente já está em 2024. Minha Casa Minha Vida relançando 450 mil novas unidades em 2023 e Casa de Graça para beneficiários do Bolsa Família ou BPC, né? Então, tá aí. Folhetinho, gente. Mas está lançando 400 mil esse ano, né, Daphne? Ano passado. Esse ano, passado. Não... Pois é, 400 mil pelas linhas regulares. Esse de ontem, 116 mil, por uma linha específica, né? Essa para o meio rural e pelos movimentos sociais. Comunidades, associações de moradores e tais. Então, assim, a meta de 2 milhões, eu não tenho dúvida de que ela vai ser alcançada. Lula vai fazer 2 milhões de moradias. É muita coisa, mas o déficit habitacional é grande. Por que é grande? Porque a Dilma vinha fazendo minha casa, o Lula fez, a Dilma vinha fazendo, depois a gente teve governos que não fizeram, né? E aí o déficit aumenta. A população aumenta, mais gente foi para a pobreza na pandemia. É difícil administrar o Brasil, mas vai se andando para frente. Se faz 2 milhões agora, mais 1 milhão depois, vai se andando. Isso. Tereza, deixa eu fazer aqui um pequeno intervalo e agradecer
a Vera Bocaiúva, nossa querida amiga Vera. Senado pagará por passagens de jornalistas para falar mal do nosso país? Exatamente, né? Não é só o Senado, somos nós que estamos pagando a passagem dessas pessoas. Ó, Vera, eu falei que eu vou apurar isso, tá? Mas eu duvido que o Senado não esteja pagando para esses difamadores do Brasil, lacaios do Elon Musk. Exatamente. A Vera, então, a Regina Quino também diz: disputa política e projeto de país não se encerram nas eleições, os progressistas precisam agir com mais energia além das políticas públicas de Estado, diz ela. E o Antônio Vascos, Rui, acho que é Rui Costa, péssimo, ele destrói o ótimo e bom de Lula, diz ele aqui, Antônio Vasques. É isso, Tereza. Ah, e tem outro aqui do Lucas. Lucas, a direita paga por fazendas de like ilegais, por isso a falsa sensação de engajamento. É essa, também os robôs, essas coisas todas. Ah, né? Tem isso também. Mas tem a natureza da militância deles. Agora, tem isso aí, robôs e essas compras de likes e tudo isso. Por isso, né, gente, dê like aí para nós, ó. Boa, Tereza. Lembrando que é importante vocês darem like, compartilharem essa live, né? Tereza, não sei se você pensou em trazer mais alguma outro assunto, outro tema aqui para o Bom Dia, ou se a gente traz... Não, alguma... mas a gente volta a outros temas. Eu sempre deixo alguns temas de fora porque acho que não vai caber, né? Olha, voltando... A esse caso do Chiquinho Brazão, o que, que ele tem a ver? Ele tem a ver com segurança, ele tem a ver com a questão do crime organizado, de como o crime organizado está conectado com a política, né? Porque a gente teve lá milicianos que mataram Marielle, assassinaram Marielle Anderson, contratados por políticos, por um, né, supostamente, ao que tudo indica, por um conselheiro do Tribunal de Contas do Estado e um deputado, hoje um deputado federal, ele era estadual na época do crime, ou era vereador na época do crime. E o governo do Lula, nesse momento, está muito empenhado exatamente em dar a mão aos estados e aos municípios para o enfrentamento do crime organizado. E hoje está aqui, tem uma entrevista exclusiva no Globo do Dr. Mário Sarrubo, que é o secretário nacional de segurança. Ele que comandou a recaptura daqueles fugitivos de Mossoró. E o que, que ele está dizendo? Que o crime organizado está... no mercado formal de trabalho, ou seja, gente que sabe que não é bandido de Rio das Pedras, que tem emprego e tudo mais, mas que trabalha com crime organizado e até em fintechs, essas agências financeiras aí, essas, vocês sabem o que é fintech, né? Eu não sei muito bem, não, mas todos nós sabemos. É uma agência financeira que não é um banco, mas ela opera atividades... investimentos, especulações financeiras, essas coisas e tal. Então, eu acho que esta é uma área que o governo tem que continuar mostrando resultados. Essa é uma área que vai conquistar aprovação para o governo, porque a população está muitíssimo incomodada, né, com essa violência toda. Ontem eu vi, achei tão triste a história de um rapaz bonito, né, que saiu do supermercado e levou três balas, porque facções criminosas estavam... Foi aí na zona norte do Rio, se não me engano. Elas estavam trocando tiro, duas gangues, duas facções de crime organizado, e aí a pessoa sai do supermercado e pã, né? Um jovem cheio de vida. É tudo muito triste no Brasil. E acho que o governo pode, sim, marcar muito tempo com isso. Depois que recapturou os fugitivos,
que era para dar uma amostra de que o governo está no o Estado está no controle, porque se não acusando um presídio de segurança máxima, as pessoas fogem pelo teto, passaria um sinal de descontrole. O Estado foi lá, corrigiu as falhas do presídio, recapturou os fugitivos. É, a Polícia Federal entrou no caso Marielle e conseguiu deslindar o caso, e aí estamos aí no curso, né, da conclusão das investigações e tal. E se o governo avançar com essa aliança, esse sistema integrado que ele quer juntar a Polícia Federal juntamente com as polícias nos estados, né, os ministérios públicos federal, o Ministério Público dos Estados, o Brasil pode avançar, sim, né, no enfraquecimento. Eu não digo na extinção, porque crime organizado sempre vai haver, né, mas o governo pode, sim, obter bons resultados, né, com eficiência. Aí tem que pôr as câmeras nos policiais também, ninguém está defendendo, né, vocês viram a dupla de Mossoró foi presa sem nenhuma morte, sem nenhuma violência. Não é fazer o que o Tarcísio está fazendo, essa operação que matou quantos? 52, né? Ou mais do que isso. Essa operação que ele fez na Baixada Santista, aliás, ele está sendo denunciado aí num órgão nacional, não sei se é na Corte Internacional da Justiça, ou se é no Tribunal de Haia, ou no Comitê de Direitos Humanos da ONU. O Tarcísio está sendo denunciado. 84 mortes. Quantas? 84. É o PSOL que está denunciando ele ao Tribunal de Haia por 84 mortes e chacinas da PM da Baixada. Pois é, não é isso que o governo federal tem que fazer, né? Tenha que trabalhar com respeito aos direitos humanos, que ninguém tem direito de tirar a vida do outro, né? Sem essa letalidade toda. Para isso tem o programa das câmeras individuais, corporais, e uma ação, muita inteligência. A Polícia Federal pode contribuir muito com sua expertise de inteligência. Ela só pegou aqueles fugitivos depois que descartou aquela ação ostensiva, aquele aparato de carros policiais e tal, e passou a trabalhar só com investigação. E descobriu que os caras estavam lá no Pará já e tal, foi lá e prendeu. Então, eu acho que depois de ontem, né, da manutenção do Chiquinho Brazão na prisão, vai se concluir esse processo, vai ter a condenação, o governo continuar nessa linha aí que o Mário Sarrubo está defendendo, né, de atuação de forma coordenada contra as facções. Isso é muito importante, isso toca muito a população, e eu acho que, afora programas sociais, todos esses que a gente fala, e falamos hoje de habitação, mas as pessoas querem isso também, elas querem o combate à violência. Então, o governo pode combinar, eu acho, que essas duas estratégias, trabalhar muito no social, que é necessário, mas trabalhar essa questão aí na linha do que o ministro Lewandowski está encaminhando. Isso, tenho certeza que isso, olha, vai trazer, vai mudar, melhorar muito a percepção do governo, né? E eu acho que o caminho está certo. É isso, é a criação de um SUS da segurança, né? Essa ação integrada. Isso eu tenho certeza que muda a percepção. Eu acho que o Lewandowski vai fazer um grande trabalho ali na pasta da justiça. Muito bom, Tereza. Obrigada aqui ao Ivan, sempre muito, muito bondoso. Bom dia ao melhor time de jornalismo do Brasil, especial, sempre elegante, brilhante, Daphne. Muito obrigada. Eu nem sabia que ele ia falar Daphne, eu achei que ele ia botar Tereza, por isso botei aqui na tela. Não, mas, sempre é você. Muito legal. O Antônio Vasquez diz, Daphne, Cidinha Campos sabe bem dos irmãos Brazão. A Cidinha, logo que saiu essa acusação dos irmãos Brazão a respeito do envolvimento no assassinato da Marielle, disse que ela andava escoltada com medo de ser assassinada por esses irmãos, né? A Cidinha, que é
alguém muito conhecido aqui no Rio de Janeiro, foi radialista, depois parlamentar, né? É, tem uma língua muito ferina, né? A Cidinha. Não sei se você lembra, quando você morou aqui no Rio, Tereza, dos programas da Cidinha Campos. Eu lembro quando eu era criança. E ela foi deputada aqui em Brasília, ela foi deputada federal, lembro muito dela. Lembro do programa e lembro dela como deputada depois. Exatamente. Ela, deputada federal, exatamente, né? Ela agora ainda tem programa, eu acho, na Rádio Tupi. Ainda tem Rádio Tupi, gente? Estou completamente desatualizada. Mas, enfim. É isso, Tereza. A Neuza Santos está falando, é o SUSP, né? Quem fala muito do SUSP é o Genuíno. Genuíno sempre fala do SUSP, que seria o equivalente para a segurança pública, né? É SUSP, Serviço Único de Segurança Pública. Exato. É porque isso foi desenhado num governo do Lula, lá atrás, foi desenhado pelo ex-ministro Tarso Genro. Lembro direitinho de ele me explicando esse SUSP. Depois nunca foi implementado, porque as questões políticas, turbulências, etc. Mas ele é a nossa saída. Gente, teve uma novidade ontem também, que é o seguinte, olha, esse Elon Musk, que está aí nessa treta com o Brasil, o Supremo e tal, ele tem muitos contratos no Brasil, ele duplicou a sua presença, da sua empresa Starlink, que fornece internet. Tem muitos contratos firmados na era do Bolsonaro. Ele triplicou o valor... a sua presença no mundo do fornecimento de conexões de internet no Brasil. Dizem que ele, há quem diga, eu vi uma matéria hoje dizendo que ele ainda tem prejuízo, mas certo é que foi um crescimento estrondoso. E o procurador do Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas, pediu ontem que esses contratos sejam examinados para ver se tem alguma irregularidade. Foram firmados no governo anterior. O ministro Paulo Pimenta fez alguma declaração sobre esses contratos, depois ele esclareceu que o governo não está ameaçando romper contratos nem fazer revisão. Mas o Ministério Público, é o que eu estou falando, o Ministério Público de Contas pediu ontem a revisão desses contratos. Então, ele também não cutuca a onça com a vara curta. Esses contratos de internet nas escolas, a Starlink ganhou quase todas essas licitações. A gente não sabe se de forma republicana ou não, né? Mas o certo é que a empresa, no tempo do Bolsonaro, seu aliado, entrou forte no Brasil nesse mercado de internet. Fornecimento de conexão, né? Banda larga. Nós vamos ter esse desdobramento. Agora, sem dúvida, esse episódio que nós estamos vivendo do ataque difamatório ao Brasil, essa é uma oportunidade que o bolsonarismo, extrema-direita do Brasil, está aproveitando muito para avançar junto à Europa, com a ideia de um Brasil autoritário. O governo do presidente Lula precisa fazer uma ofensiva de comunicação muito forte lá fora, tá? Para desmentir esse mentiral que, né, uma rede poderosa como o Twitter... Né? Gente, o Twitter é uma rede muito poderosa. São 20 milhões no Brasil de usuários, mas são... No mundo, ontem eu vi um número, mas até eu esqueci, não sei se são 300 milhões, depois alguém descobrirá aí. Mas é muito poderoso esse instrumento, e o Brasil sendo muito difamado, o bolsonarismo aproveitando, surfando essa onda, sabe? É preciso neutralizar, é preciso ter, por exemplo, uma ofensiva de mensagens em inglês, né? Para que pessoas lá fora leiam, né? Não adianta só fazer postagens em português. O Brasil precisa de fazer uma ofensiva de rede social fortíssima no exterior e principalmente na Europa, porque eles estão
surfando a onda. Exatamente, Tereza. Muito bem, Tereza, é isso. A gente vai encerrando aqui a nossa participação de hoje. Queria aproveitar e passar para vocês a programação, dizer que é muito importante deixar o like, compartilhar a live. Quem puder, torne-se membro aí no YouTube, faça assinatura solidária em brasil247.com/apoio, né? Ou doe por Pix aí no pix@brasil247.com.br. Agora, às 10 horas, tem Mário Vitor e Regina Zappa, nossos queridos aqui. Às 11 horas, tem o Giro das 11. Às 13 horas, tem homenagem a Ziraldo, com o Flávio Vassoler. Às 14 horas, Forças do Brasil, as razões da Venezuela, com a deputada Ilênia Medina. Às 15 horas, tem nosso Jornal da Tarde, Brasil Agora, notícias fresquinhas da tarde. Às 17h20, tem Léo Quadrado, com Leonardo Atushi e Leonardo Estopa. 17h50 tem o Boa Noite 247, a Tereza volta lá com o pessoal lá do painel e outras notícias também. E às 22 horas tem nosso querido Ricardo Neguton. Com isso, Tereza, a gente encerra nossa manhã aqui, nossa participação. Beijo para você. Isso, obrigada, Daphne. E até amanhã. Bom dia para todos e todas. Bom dia. Tchau. Tchau, tchau.